Boa tarde. De antemão, já agradecemos a presença de todos. E mais adiante nós vamos nomear alguns representantes e autoridades. Gostaríamos desde já pedir escusa se alguma coisa da organização. A gente sempre organiza e tudo coloca dentro dos conformes, sempre alguma coisa tem que ajustar, então, acho que faz parte de todos os eventos. Sintam-se bem-vindos e bem acolhidos pela nossa Universidade Tecnológica Federal do Paraná, a nossa Universidade Federal de Francisco Beltrão, a nossa Universidade Pública. É com satisfação que o Campus Francisco Beltrão da Universidade Tecnológica Federal do Paraná, UTFPR, recebe a todos, professores, alunos, funcionários e convidados para o primeiro agro-meeting e aula magna do curso de agronomia. O evento Primeiro Agro-Meeting, Agronomia na Era Digital e Aula Magna, tem como objetivos principais realizar palestras técnicas com o tema Agronomia na Era Digital e oportunizar instituições públicas e privadas a expor produtos e serviços relacionados à área de atuação do engenheiro agrônomo. A ideia é criar um espaço de diálogo, debates e construção de conhecimentos entre os estudantes do curso e demais participantes sobre temas técnicos relevantes e atuais da agronomia. No mundo contemporâneo e globalizado, cada vez mais os avanços em tecnologias da informação e comunicação estão surgindo, incluindo na área da agricultura. Ademais, o tema agricultura digital é uma das quatro opções de expertises de aprofundamento previstas no plano pedagógico do curso de agronomia de Francisco Beltrão. Agradecemos os patrocinadores deste evento: Yara Internacional, Grupo Case New Holland, Grupo CNH Industrial, Cooperativa da Agricultura Familiar Integrada de Francisco Beltrão, COPAF, Cooperativa de Crédito e Investimento com Interação Solidária Tradição, Cressol. Conselho Regional de Engenharias e Agronomia do Paraná, CREA Paraná. Ítalo Supermercados, Canei Frutas e Mano Manfroy Supermercados. Nesse primeiro ato, antes da abertura oficial, nós gostaríamos de convidar o senhor Rodrigo Bresciani, gerente da Cressol, para, num ato, fazer a entrega de uma camiseta e boné à aluna Karina Petri, que neste ato representa os discentes do nosso curso de agronomia. Agradecemos ainda aos expositores: Conselho Regional de Engenharias e Agronomia do Paraná, CREA Paraná, Associação de Engenheiros Agrônomos do Paraná, de Francisco Beltrão, Agência de Defesa Agropecuária do Paraná, ADAPAR, Instituto de Desenvolvimento Rural do Paraná, e IDR, o nosso IAPAR e EMATER, Paraná, Secretaria de Agricultura e Abastecimento, SEAB, Cooperativa de Crédito e Investimento com Interação Solidária, Tradição Cressol, Empresa Agridrones, Unidade Mista de Pesquisa e Transferência de Tecnologia, UMIPT, que tem suas exposições aqui no nosso hall de entrada. Este evento só é possível com a contribuição e parceria de entidades como a de vocês. Então, nós agradecemos sinceramente esse momento que vocês estão conosco, nos brindando e nos auxiliando nessa aula magna e nesse primeiro AgroMeet. Para uma instituição de ensino, é sempre motivo de muito orgulho promover eventos desta natureza,
que comprovam a franca expansão e evolução de um ensino sempre pautado na excelência da educação. E, consequentemente, o aumento na oferta dos cursos de graduação vem comprovar o crescimento da UTFPR. O Campus Francisco Beltrão, da UTFPR, foi inaugurado no ano de 2008. Atualmente, oferta os cursos de graduação em Engenharia Ambiental, Engenharia de Alimentos, Engenharia Química, Bacharelado em Sistema de Informação e Agronomia. Oferta ainda cursos de pós-graduação, Lato e Stricto Sensu. Além de ações e interações com a comunidade por meio das diversas atividades de extensão universitária. O evento de hoje representa a celebração de uma conquista muito especial, que foi a abertura do curso de agronomia. Mas não trata-se de uma conquista apenas do campus Francisco Beltrão, tampouco somente da UTFPR. É uma conquista de um município, de uma região, da sociedade. A abertura desse curso em uma universidade pública representa a possibilidade de desenvolvimento e o surgimento de oportunidades, sempre pautado pelo compromisso social e pela sustentabilidade. Então, convidamos para compor a mesa de honra para a abertura deste evento, desta solenidade, as seguintes autoridades. Senhor diretor-geral do campus Francisco Beltrão, professor Dr. Hernan Viamo. Senhor Antônio Pedron, vice-prefeito, neste ato representando nosso prefeito Kleber Fontana. O diretor de graduação e educação profissional, professor Dr. André Zuber. O coordenador do curso de agronomia, professor Dr. João Francisco Marque. O pesquisador Dr. Gustavo Portes, primeiro palestrante desta tarde, que está participando desse ato de forma remota. O engenheiro agrônomo Cristiano Conte, segundo palestrante desta tarde e noite. Diogo Colela, gerente regional do CREA. Dirceu Schnein, da Associação dos Engenheiros Agrônomos de Francisco Beltrão. Denise Abdanchuk, da SEAB. Eduardo Martins Portelinha, ADAPAR. Erickson Marques, IDR. E Rodrigo Bresciani, gerente da Cresol. Também gostaríamos de agradecer a presença de autoridades e representantes de instituições aqui presentes, da nossa universidade e de demais instituições presentes, obviamente. Nosso diretor de Relações Empresariais, o professor Paulo Varela. Nossa diretora de Planejamento e Administração, Silvana de Lima. Secretário da Agricultura do município de Francisco Beltrão e representante da Associação de Secretários de Agricultura do Sudoeste do Paraná, o senhor Claudimar De Carli. O senhor Saldi Mensor, representando nossa deputada Luciana Rafaim. Ironi Sela, professora representando o Núcleo Regional de Educação. Agradecemos também a todas as autoridades presentes e representantes que aqui não são citadas, mas que fazem parte deste momento. Agradecemos ainda as mensagens recebidas de agradecimento dos diretores gerais dos campus Curitiba, Guarapuava e Toledo, da UTFPR,
do Superintendente-Geral de Ciências, Tecnologia e Ensino Superior do Paraná, senhor Aldo Nelson Bona, da Coordenadora do Polo de Pesquisa e Inovação de Pato Branco e pesquisadora da área de Socioeconomia, da Secretaria de Agricultura e Abastecimento do Paraná, senhora Norma Quiota. Para proferir a declaração de abertura oficial desta solenidade, passamos a palavra ao diretor-geral do campus, professor Hernan Vian. Boa tarde. Declaro aberta esta solenidade de aula magna e primeiro agro-meeting do curso de agronomia do campus Francisco Beltrão da UTFPR. Sejam todos muito bem-vindos. Senhoras e senhores, convido todos para em pé cantarmos o hino nacional brasileiro. Para fazer uso da palavra, neste momento, professor, nosso coordenador do curso de agronomia, professor João Francisco Marque.
Bom, uma boa tarde a todos. Queria cumprimentar primeiramente a mesa, né, mesa de honra, com tantas entidades, tantas instituições que farão parte desse curso futuramente nas parcerias. Cumprimentando o professor Hernan, diretor do campus, e o vice-prefeito Pedron, cumprimento a todos. Queria agradecer a presença de todos, especialmente os nossos acadêmicos. Acho que estão praticamente todos aqui, e o convite foi estendido também às suas famílias, né, que também estão na região, né, e também estão se fazendo presente aqui. Agradecemos a todos e esperamos que vocês aproveitem, né, essa programação tão especial que é a nossa primeira, né, aula inaugural do curso da Agronomia de Francisco Beltrão. É a primeira turma, né? Já estamos quase no final do semestre. Esse evento era para ter sido feito um pouco antes, mas em virtude de várias outras situações, inclusive a própria eleição que a gente teve, a gente decidiu postergar um pouco e fazer um evento um pouco mais abrangente para também a comunidade externa. E esse curso também está voltado à comunidade externa, né? Então, a gente, por conseguinte, agradece, né, em nome da coordenação, os nossos professores que muito trabalharam para esse evento, né? E, inclusive, eu vou citá-los aqui. Professora Edilane, professora Ana, professor Samuel, professor Éder, Luciano, Ronan, Piva e professor Hernan, que também faz parte, né, desse processo aí, professores do curso de agronomia, juntamente com todos os professores do primeiro período e para os demais professores que vão, então, inclusive, ministrar agora aulas para o segundo período, que começa em fevereiro, março. Tá? Nós temos uma programação bastante grande, né? Aqui hoje, a partir desse momento, com duas palestras, né? Viabilizada, claro, também por outros apoios, né, como as diretorias, diretoria de grade através do próprio André, né, diretor de graduação, a diretoria de extensão, né, de externa, de comunitárias, professor Paulo, né, a Dirplade, a Silvana, né, queria agradecer também aos departamentos, a COGET aqui, né, o nosso, Marcelo Ried, nosso cervejeiro, né, colega aqui de produção, né, e também o DSEG, né, o Departamento de Serviços Gerais, e também os terceirizados, né, nosso aluno, nosso professor Wilde, que está tirando umas fotos aqui. Queria agradecer também a imprensa, né, o meu colega aqui, o Flávio Pedron, do Jornal de Beltrão, e outros meios da imprensa, né? Então, nossa programação é bem rápida. Nós teremos duas palestras muito importantes na área em que o curso tem um foco, né? Um dos focos, uma das expertises, né, que seria a agricultura digital, agricultura de precisão, né, que vai trabalhar certamente juntamente, né, com outro curso que a gente vai ter como início agora em fevereiro, que é o bacharelado em sistemas de informação, né, junto com, em continuidade, a licenciatura informática, né. Então, esse curso também vai dar suporte a toda essa área de tecnologia para o agro, para nós, né, para o curso de agronomia e, claro, para os nossos acadêmicos, tá? O curso, ele está com uma matriz bastante atrativa, com foco no mercado, né? A gente pesquisou muito para trabalhar o quadro de disciplinas dessa matriz, né? Focando em alguns pontos importantes que o mercado hoje está querendo, né? Que os profissionais também sejam altamente qualificados nessas áreas, que seria agricultura digital e de precisão, o empreendedorismo, né, a agroindustrialização e a área de conservação, a área conservacionista. Tá? Então, colocando isto, né, a gente colocou também esse curso praticamente num período integral, tarde e noite, com uma grande carga, né, das disciplinas na parte noturna, para que também o público em geral, né, da nossa
região, do Estado e do Brasil possa também fazer parte, né, com a nova estrutura que nós temos hoje após a pandemia, né, o pessoal precisando trabalhar. Então, tivemos uma boa atratividade, esperamos que a segunda turma também a gente tenha uma boa procura e atratividade. Gostaria de comunicar a presença aqui do coordenador do curso de agronomia de dois vizinhos, né, parceiros aí no nosso trabalho, né, aqui perto, né. Então nós podemos considerar, né, professor Hernan, o Centro de Ciências Agrárias, que tem uma concentração de cursos de agronomia bastante grande, e eu acho que no futuro nós vamos formar, por metro quadrado, o maior número de engenheiros agrônomos no Brasil. Né? Agradeço, então, todas as instituições aqui, a parceria, né? Não vou citar porque vocês vão ser citados muitas vezes aqui, né? Eu acho que essa representação dessas entidades públicas e privadas que faz a diferença com relação à qualidade desse curso. Tá? Muito obrigado, um bom evento a todos. Professor Almir Gnoato, coordenador do curso de agronomia de Campos Dois Vizinhos da UTFPR, presente. Para fazer uso da palavra, o senhor Antônio Pedrão, que representa aqui o nosso prefeito municipal. Antônio Pedrão, vice-prefeito de Francisco Beltrão. Boa tarde a todos. Obrigado pelo convite de estar participando desse evento importante. Cumprimentar aqui a frente de honra, em nome do professor Hernan. E dizer para vocês que, evidentemente, que vocês sabem o que eu vou falar. Felicidade de estar aqui nesse momento importante, que é a educação, que é a formação, que é a técnica. Qual é o objetivo da agronomia? Melhorar a nossa produção. Com proteção ao meio ambiente, com novas tecnologias, ocupando menos espaço possível, com mais produção, mais qualidade. Eu diria que vocês têm uma grande responsabilidade por estar aqui, vocês sintam-se privilegiados, eu estou falando para os alunos, no sentido da aula inaugural, sintam-se privilegiados de estar aqui na UTF. Esse campus maravilhoso, maravilhoso, esse lugar maravilhoso, e que, para quem tem a história junto, que viveu a história, sabe valorizar o quanto foi, de certa forma, complexo chegar até onde nós estamos. Sou um defensor ferrenho da UTF, e aonde a gente puder ajudar, a gente ajuda. Mas o município de Beltrão, evidentemente que quer que as coisas andem e cresçam, então esse é um fator de educação é especial e fundamental. E dizer para vocês que nós temos perante a sociedade, o Sudoeste aqui, nosso Sudoeste, que hoje é um exemplo já para o Brasil, mas nós temos que transformar mais ainda. O nosso sonho é ver isso aqui como o norte da Itália, que já foi um sonho lá de 87, que aquele Tocini Guerra, que fez esse projeto, junto com o prefeito aqui de Francisco Beltrão, foram lá em 1987, eu acho, tempo do EPA, hein? E foram lá e viram a possibilidade de transformar uma região com as pequenos negócios. E hoje nós somos pequenos negócios. As propriedades, elas não se enxergam assim, mas elas são. Mesmo aquele que tem produz lá, tem 20 animais, 20 vacas de leite e tal, ele é um negócio. Mas, felizmente, esse empreendedorismo está crescendo e nós podemos evoluir muito. Quero agradecer também aos professores, que são fundamentais, não tem nem como dizer de outra forma, imprescindíveis num processo desse. E esse é um investimento que vale a pena e, como você falou, seremos um celeiro aqui, João, de curso de agronomia e de agrônomos. E quanto mais agrônomos tiver por metro quadrado, exercendo efetivamente a profissão é importante. Porque com uma pequena propriedade hoje, com as tecnologias que tem, ela pode se tornar autossustentável. E vou dizer para você o seguinte, tem que ter muita vontade, persistência, vai ter um problema no caminho, mas a gente tem que enfrentar. A vida é assim. E sempre foi assim e sempre será. Facilidades só para quem está lá no céu. Né? Mas também não é tão difícil. Tudo tem solução. O que importa é você ter sempre muito equilíbrio para enfrentar qualquer coisa. Falo isso para vocês como estudante, como futuros profissionais. Hernan, obrigado mais uma vez por ter me convidado a estar aqui. Agradecer
Aqui é o Claudimar, que está representando o município também, o que é o nosso secretário de Agricultura, que também tem uma grande vontade que as coisas... Claro, né, Claudimar, você é do agronegócio, então sabe muito bem a importância que é. Então, o município de Beltrão, o prefeito Kleber, tem trabalhado bastante na questão da assistência técnica. Nós temos um programa chamado PRODER, que estamos atendendo toda o oeste do município, em mais de, agora não me lembro quantas propriedades são, 130 propriedades, e estamos indo na raiz. Primeiro nós fizemos uma pesquisa, um diagnóstico, e agora estamos aí com vários técnicos trabalhando, que vai dar um grande resultado, porque o lado oeste de Francisco Beltrão é menos desenvolvido que o lado leste. Então a gente quer tentar igualar isso a médio e longo prazo. Mas também sabe que todos têm que querer, né? Tem que se esforçar para que isso aconteça. Gente, obrigado pelo convite. E sucesso nesse evento. E parabéns para Francisco Beltrão. Obrigado. Obrigado, Pedrão. Convidamos o professor Hernan Vielmo, nosso diretor do campus, para falar um pouco, dar um salto. Posso usar o teu lugar? Diferente dos demais, eu escrevi. E aí eu preciso dar uma lida, né? Gostaria de inicialmente saudar o vice-prefeito Pedron, representando o Executivo Municipal, e cumprimentando o Pedron, cumprimentar toda essa mesa de amigos que estão hoje aqui presentes, né, nesse importante evento. Também saudar toda a comunidade UTFPR aqui presente, né, nossos irmãos, nossos colegas, familiares que estão presentes, enfim, aqueles que nos acompanham através do YouTube e também a imprensa que se faz aqui presente. Eu inicio dizendo que estamos em um momento de festa, sendo propício o reconhecimento e agradecimento a todos que, de alguma forma, contribuíram para que o curso se efetivasse. Sei que poderei cometer alguma gafe e esquecer alguém, pois foram muitas mãos que trabalharam para que este momento acontecesse. Mesmo assim, prefiro correr o risco. E nesse intuito, primeiramente, quero destacar a ação da gestão anterior, do professor Alexandre Alfaro, que desafiou a comunidade da UTFPR de Francisco Beltrão para pensarmos em um novo curso para o campus. Surgiram muitas propostas, mas todas inviáveis, pois necessitavam de grande contratação de professores. Destaco na pessoa do professor Marcelo Bortoli, diretor de graduação em ensino profissional da época, idos de 2018, conjuntamente com outros professores, de conseguir enxergar que tínhamos um potencial muito grande no próprio quadro docente da unidade para a área de agrárias. E com base nisso, sugeriram que poderíamos criar um curso de agronomia, algo sem precedente, considerando a existência de outros dois cursos de agronomia nas unidades do sudoeste do Paraná, da UTFPR, Pato Branco e Dois Vizinhos. Cabe aqui destacar um momento crucial para que a ideia começasse a dar os primeiros passos para tornar-se realidade. Em uma visita do reitor na época, professor Pilati, fizemos a exposição da proposta, professor Luqueta, e imediatamente ele nos apoiou. E na sequência, havia uma agenda com o prefeito Kleber, e nessa conversa surgiu um desafio. No seguinte sentido, a prefeitura realizaria o asfaltamento da via de acesso à linha Santa Bárbara e a UTFPR criaria o curso de agronomia. Dito e feito, a prefeitura no ano seguinte realizou a obra e a UTFPR teve que correr atrás para cumprir a parte no dito acordo. A partir disso, a ideia toma corpo na medida em que iniciamos as conversas internas e, por consequência, a criação de uma comissão para tratar do assunto. Comissão essa formada pelos professores da UTFPR de Beltrão, Luciano Luqueta, João Marque, Éder dos Santos e Hernan Vielmo, acrescidos dos professores Abraão Marquese, de Pato Branco, e Lucas Domingues, de Dois Vizinhos. Esse foi o grupo que pensou no curso e no formato que ele tem hoje. Cabe destacar aqui o entendimento e apoio recebido por parte do quadro docente da instituição,
que entendeu a proposta e deu carta verde para que a comissão desse início aos trabalhos. Sem esse entendimento, com certeza, não conseguiríamos criar este curso. Enfrentamos resistências e dificuldades naturais dos demais campi do Sudoeste na criação do curso. Para referendarmos a importância da criação do curso em Francisco Beltrão, promovemos uma audiência pública com representantes da comunidade beltronense neste mesmo auditório. E naquela data, tivemos total apoio da comunidade, com manifestações positivas e algumas propositivas, visando melhorar ainda mais o curso. Destaco aqui a participação efetiva da Associação dos Engenheiros Agrônomos de Francisco Beltrão, no apoio à criação desse curso. Agradeço, por intermédio do agrônomo Orley Lopes, presidente à época, e ao agrônomo Dirceu Schenning, hoje presidente atual. Nosso muito obrigado pelo apoio. Também submetemos a proposta aos secretários municipais do Sudoeste por intermédio da ANSOP, e naquela ocasião, além do apoio recebido, nos foi sugerido que o curso atendesse aqueles que não podem estudar no turno diurno, e fomos desafiados a desenvolver o curso no período noturno, o que foi um grande desafio, considerando a carga horária de um curso de agronomia, mas que é hoje a principal característica em termos de atratividade do nosso curso. Na sequência, em meados de 2019, iniciou-se a batalha interna junto aos órgãos da UTFPR, em especial ao Conselho de Graduação e Educação Profissional, conhecido por COGEP, órgão deliberativo da universidade em matéria de ensino de graduação e educação profissional. Foi um árduo ano de reuniões, questionamentos, sugestões, revisões que testaram a persistência e a resiliência da comissão. Esforço este que culminou com a autorização da criação do curso de agronomia no campus Francisco Beltrão em meados do segundo semestre de 2020. Neste momento da história, cabe os agradecimentos ao professor Marcelo Bortoli, nosso diretor de graduação e ensino profissional na época, e ao professor Luiz Maurício Rezende, nosso pró-reitor de graduação e ensino profissional na época, que foram fundamentais para que o processo ocorresse no COGEP. Parece que tudo estava resolvido, no entanto, fomos informados que tínhamos perdido a nossa autonomia para a criação de novos cursos junto ao MEC. A partir daí, já na atual gestão, iniciou-se uma nova batalha, agora política, envolvendo a reitoria da UTFPR, deputados federais, secretário do MEC e ministro da Educação. E é claro que nessa luta contamos com o apoio dos nossos representantes locais, em especial o prefeito Kleber Fontana e o nosso vice-prefeito Antônio Pedron, propiciando o contato com os nossos deputados federais, os quais fizeram a interlocução junto ao Ministério da Educação, o que possibilitou a retomada da nossa autonomia para a criação de novos cursos no início de 2022. Momento esse, para nossa infelicidade, um tanto tardio, pois perdemos a janela de inclusão do curso no Sistema de Seleção Unificada SISU, o que inviabilizou o início do curso no primeiro semestre deste ano. Nesta altura da história, cabe os agradecimentos ao professor André Zuber, atual diretor de graduação e ensino profissional da UTFPR, ao nosso pró-reitor Jean Marc e também ao nosso reitor Marcos Schiffler, que foram fundamentais nesse processo de negociação. Com a autorização do curso, associado ao recebimento de 5 vagas necessárias, chegam ao campus para completarem e fortalecerem o quadro docente, inicialmente os professores Ronan Colombo e Moacir Suzin, e mais recentemente as professoras Ana Fiorese, Edilene Grabkowski e os professores Samuel Fiorese e Jonatas Piva. Mas como falei anteriormente, o fato de não conseguirmos abrir o curso no primeiro semestre de 2022 não nos fez esmorecer. Decidimos iniciar o curso no segundo semestre deste ano,
mesmo sabendo que a procura dos cursos de graduação são historicamente menor nesse período. Mas agora, para a nossa felicidade, está aí o resultado desse trabalho. Quando eu falo está aí, é realmente está aí. Todo o esforço foi recompensado. Após esse breve histórico, e em nome da UTFPR, só me resta agradecer a cada um de vocês, docentes, técnicos administrativos, acadêmicos e especialmente a toda a comunidade beltonense, por acreditarem e apoiarem a criação deste curso, que tenho certeza será um marco para a nossa instituição e também para Francisco Beltrão e toda a região do sudoeste do Paraná. Terminando, mando a vocês um grande e forte abraço e, mais uma vez, o meu muito obrigado. Professor Hernan agradeceu todos que podia, talvez não tenha esquecido pessoa alguma. Nós queremos agradecer a você também por esse esforço. Como diretor, nosso campus, esse empenho. Você citou todo mundo, né? Se citou, mas não tanto. E nós queremos agradecer também a esse empenho que você teve. Obrigado. Senhoras e senhores, temos desde já um evento previsto para o ano que vem, uma semana conjunta de agronomia de 2023, o qual o CREA Paraná está à frente e está colaborando conosco nessa empreitada e se propondo a fazer esse evento. Gostaria de convidar o senhor Diogo Colela e o professor João para falar um pouco disso rapidamente. Bom, então, gente, prevendo, né, as nossas parcerias aí, né, com entidades, com instituições, com empresas públicas, privadas, né, a gente já adiantou o momento, né, para lançar em prol aí do curso de agronomia, né, o nosso primeiro encontro, né, da agronomia, de Francisco Beltrão. Claro que iremos convidar também os cursos de agronomia de dois vizinhos Pato Branco para fazer parte. Será um grande evento patrocinado pela Federação de Engenheiros Agrônomos, pelo CREA Paraná, CREA Júnior, e também, né, queria que o Dirceu levantasse ali em função da nossa Associação de Engenheiros Agrônomos Francisco Beltrão, que vai viabilizar uns recursos, né, tão escassos hoje, para a gente realizar esse evento. Passa a palavra para o Diogo. Obrigado, professor. É um prazer estar aqui com vocês. Em nome do presidente Ricardo, agradeço e dou os parabéns ao curso, professor João Marques, Erlon, prefeito Pedron. Em nome de todos, cumprimento a frente de honra aqui. O CREA Paraná, eu fiz algumas anotações não tão bonitas quanto o professor aqui, mas algumas coisas para não esquecer. Citar também aqui o nosso conselheiro, Almir, além de coordenador, nosso conselheiro do CREA Paraná, e o Dirceu, engenheiro agrônomo Dirceu, também coordenador do nosso colégio de entidades de classe, que reúne todas as 8 entidades de classe das diferentes modalidades que a gente tem, hoje presidido pelo Dirceu Schnein. Então é importante isso, representa a força da agronomia, representa a força das profissões aqui no nosso sudoeste. E vocês não esqueçam, e eu estava conversando com algumas representantes, do orgulho das famílias de vocês ao final de semana. Quando vocês estão no almoço com a família já deve estar falando para vocês: ah, meu filho, meu neto, minha filha, minha neta, fazendo agronomia na UTFPR. Não esqueçam disso, levem isso para a vida e levem a responsabilidade de carregar isso com muito orgulho na vida de vocês. Eu carrego pelo curso que eu fiz da engenharia civil, pelo meu mestrado na Universidade de São Paulo, por tudo que eu fiz ao longo da minha carreira, pela minha gestão no CREA Paraná, aqui no Sudoeste também.
Então, eu tenho muito orgulho do que eu fiz e sei que muitas pessoas da minha família me têm como referência. Sejam essa referência para a família de vocês. Não esqueçam disso. As profissões, elas vão buscar sempre saúde, segurança, meio ambiente. Vocês vão transformar o meio. E neste evento que o professor citou, o professor João Marques citou aqui, vocês não esqueçam de aproveitar ao máximo. Aproveitar o conhecimento, o CREA tem esses recursos, o sistema CONFEA, CREA Mútua tem esses recursos. O professor Dirceu, através da associação, é quem consegue fazer a viabilização desses recursos. O CREA, ele disponibiliza, mas a gente precisa de quem execute. E essa execução com primazia, com quantos eventos, Dirceu, já para o ano que vem, pela associação? Tem uns 8 eventos já contando com de vocês, promovidos pela associação. Aproveitem, usem, utilizem do sistema, se aproximem. E fica o desafio aqui também para que vocês associem ao CREA Júnior, toda a turma se associa ao CREA Júnior. Tem o link ali, mas se digitar blog do CREA Júnior ou CREA Júnior PR, vocês já vão fazer e vão ter acessos a cursos com certificado de horas, tá, professor? Cursos com certificado de horas, para que vocês possam também se aprofundar mais nas profissões. Professor, é um prazer estar aqui com vocês, é uma honra ao CREA, ao sistema CONFEA CREA Mútua, poder fazer parte desse início dessa jornada. É com muito orgulho que eu vejo o campus crescendo, que eu vejo a UTFPR de Francisco Beltrão crescendo e se desenvolvendo, e a gente está aqui para trabalhar em parceria. Conte com a gente quando precisar, como precisar e no que precisar. Muito obrigado, muito sucesso a vocês e parabéns. Parabéns a vocês e às suas famílias e ao corpo docente da instituição. Muito obrigado. Muito bem. Gente, então, quero agradecer aqui, né, o professor Samuel, que também colocou-se à disposição, né, na organização desse evento, que já foi colocada uma data aqui, 17, 18, 19 de outubro, né, 2023. Né? Então, a gente vai colocando vocês a par de todas as estratégias que a gente vai ter, as palestras, o foco, né, nesse evento. Obrigado a todos. Agradecemos aos componentes da mesa de honra por suas ilustres presenças, por suas palavras. Aproveitamos a ocasião para convidá-los a ocuparem seus lugares junto à plateia para anunciarmos a nossa primeira palestra desta aula inaugural do senhor pesquisador Gustavo Portes, que deve estar cansado, né? Já é tarde lá na Alemanha. Pedimos perdão por esse pequeno atraso, mas é um momento muito especial, professor Gustavo. Ok? Bom, então, convidamos para proferir o tema Tecnologia Digital no Agro, Precisão e Escalonamento das Práticas Agronômicas, com foco sensoriamento e nutrição nitrogenada, o pesquisador doutor Gustavo Portes. Quem é Gustavo Portes? Este pesquisador brasileiro que atua na IARA. Gustavo fez graduação em agronomia pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, URGS, Brasil, Porto Alegre. O título de produção mecanizada de milho e soja, orientado pelo professor doutor Renato Rivien. Na sequência, Gustavo fez mestrado em máquinas agrícolas, com título de dissertação, obtenção de algoritmo agronômico para sensor fotoativo de refletância vegetal, visando a aplicação da adubação nitrogenada na cultura da cana-de-açúcar. Posteriormente, fez doutorado em engenharia de sistemas agrícolas, com o título Uso de sensores remotos na mensuração de parâmetros de planta, identificando a variabilidade espacial em plantações de cana-de-açúcar, visando o manejo localizado da adubação nitrogenada na cultura. Ambos ele fez na Escola Superior de Agricultura Luiz de Queiroz, ESALQ, Universidade de São Paulo, orientados pelo professor José Paulo Molim. Atualmente, Gustavo é pesquisador na IARA International, no Centro Hanhoff. Eu sou descendente de italiano, né, Gustavo? Me perdoe. Hanhoff, Alemanha.
Tá certo. Trabalha no desenvolvimento de sensores e tecnologia digital aplicados à agricultura de precisão. Com vocês, então, Gustavo Portes, muito obrigado por aceitar este convite e de estar conosco essa noite. Fique à vontade, Gustavo. Boa noite, pessoal. Boa noite. Boa tarde para vocês, no caso. Muito boa tarde a todos presentes, à banca. Eu gostaria de inicialmente agradecer à UTFPR e ao professor Éder pelo convite. Me sinto lisonjeado de fazer essa apresentação para vocês nesse evento tão importante que eu estou acompanhando agora. Bom, o professor Éder me convidou, ele disse, Gustavo, fala para nós de agricultura digital. E aí ele me botou numa situação, o que, que eu vou falar em uma hora para vocês de agricultura digital? O tema é muito amplo, é muito grande, mas eu coloquei alguns slides aqui e eu espero que eu atenda a expectativa de vocês. Eu vou dar uma, o tema é muito grande, eu vou dar uma pincelada no que a gente faz, no que a gente tem, no meu ponto de vista, tá? E vamos ver se a gente consegue chegar uma coisa produtiva a todos. Eu espero que vocês gostem. E no final a gente pode discutir, sobrar um tempinho para perguntas e respostas e ficamos à disposição futuramente também. Bom, então meu título novamente é Tecnologia Digital no Agro, tá? Pensando no sentido de precisão e escalonamento das práticas agronômicas. E eu quero dar um foco no sensoriamento, principalmente na parte de nutrição de plantas, nutrição nitrogenada, com o que é que eu mais trabalho. Tá? Vou passar aqui o slide. Só um momento. Ok. Introdução ao tema. Deixa eu colocar aqui só um pointer aqui para vocês verem. Beleza. Vamos começar para a parte digital, né? O analógico para o digital, que é a digitalização. Do que consiste isso? Na verdade, é o uso de ferramentas digitais para fazer de forma automática e em escala procedimentos de operação tradicional, tá? Os fundamentos básicos permanecem. O que eu quero dizer com isso? A gente não vai reinventar a roda, a gente só vai melhorar. As funções básicas permanecem. O que a gente quer é sempre fazer uma coisa em escala, mais rápida, que faça a sua função de uma forma melhor, tá? Sair do papel e ir para a parte digital, tá? São algumas imagens aqui ao lado mostrando, por exemplo, um exemplo. Se você tem um monte de arquivos em papel, você quer procurar alguma coisa, você vai ter que ir lá folhear todas elas para tentar achar. Mas se esse material estiver digitalizado, basta entrar num filtro de dados, botar uma palavra-chave, em instantes você vai ter tudo na sua frente. Então, isso te dá escala, isso te dá rapidez nos procedimentos, tá? Mas toda a parte básica continua lá. Então, o que eu queria falar é o quê? O digital, mostrar para vocês que ele veio para ficar e ele é disruptivo, tá? Ele vai por cima das coisas para quem não se adapta, tá? Quem não se adapta vai ficar na história. Eu quero mostrar alguns exemplos para vocês, começando por fotografia analógica. Vocês se lembram dessa firma aqui, a Kodak? Trabalhava com a parte analógica, com filmes, com revelação de fotos, né? E é uma empresa que ficou na história por não se adaptar ao digital. Tanto que foi nos laboratórios da Kodak, em 1975, que inventaram a primeira máquina fotográfica digital, e a Kodak não levou a sério isso, tanto é que ficou para trás no mercado. Outra para vocês, uma empresa de celular, muita gente se lembra, quem não tinha um Nokia na década de 90. Ficou para trás porque não se adaptou. E uma coisa mais recente que está acontecendo agora, o comércio físico, aquela loja que está lá abrindo no horário comercial, com funcionários, com despesas, essa é outra que está indo num sistema disruptivo. E o que está vindo por aqui? Ou já está até passando? Quem acabou com a parte do filme analógico? A máquina digital, que já está, inclusive, se transferindo. A parte de comunicação, nós estamos hoje com smartphones, que, inclusive, tem câmeras que já são melhores que muita máquina digital dedicada. E onde é que nós estamos indo com o comércio? Nós estamos indo com o comércio online. O quê? Onde você, da sua casa, sentado no sofá, no sábado à noite, no domingo, você não tem mais hora, você está lá e pode fazer suas compras e depois vai ser entregue para você. Tá? Mais alguns exemplos. A TV aberta é outra coisa que está se indo.
o rádio. Por quê? Porque você tem que ficar lá escutando, vendo aquela programação definida, na hora definida, e ainda assistir propaganda. Isso é uma coisa de tempo contado. Outro, papel moeda. Você quer fazer pagamentos, você tem que levar em forma física isso de outra, até quem vai receber o valor. São tudo coisas analógicas que estão com seus tempos contados. O que está vindo por aqui? TV na era digital, que é streaming. Você está lá, você pode escolher o que você quer assistir. Rádio, a mesma coisa. Então, você escuta, você vê o que você quer sem ter propaganda e não fica limitado. Suas possibilidades são bem maiores. Falando em pagamentos... O que nós estamos vendo por aqui? Nós estamos vendo já conhecidos cartões de crédito que você podia usar online. Vocês no Brasil com o Pix, nós estamos falando na era do blockchain, das criptomoedas, tudo se digitalizando, tá? Isso é uma coisa que está vindo e todo mundo tem que se adaptar, não tem como sair disso. Bom, agora que eu dei um pouco assim dessa entrada na sociedade, eu só quero fechar e dizer que o que acontece? Mesmo passando para o digital, nós continuamos com as coisas básicas, fazendo as coisas básicas, só que de uma forma diferente, a forma digital. Nós fotografamos, nós assistimos, nós nos comunicamos, escutamos rádio, nós compramos e nós pagamos. Tudo como antes, mas de uma forma diferente. Tá? E saindo então dessa parte introdutória, vamos para o agro. E por que na agricultura isso seria diferente? Na verdade, não é diferente, é igual. Talvez nós temos um pequeno atraso. Deixa eu tentar mostrar isso para vocês. Se nós formos ver, nós temos quatro eras evolutivas na indústria. Tá? A primeira era foi marcada já 100 anos atrás pela mecanização, pela máquina a vapor. Tá? Depois disso, nós tivemos uma segunda era que se caracterizou pela produção em massa, pela linha de montagem, pela eletrificação. Tá? Depois nós estamos numa terceira era, que é a era da automação e dos computadores, onde eu vejo o agro muito forte ainda nessa era. E agora nós estamos chegando numa quarta era, tá? Que é a era dos sistemas integrados e inteligentes, onde a indústria está na nossa frente e está entrando lá. Mas vamos com o agro também nesse sentido. Bom, vamos dar alguns exemplos agronômicos aqui, só para nos situarmos. Se nós falarmos numa aplicação de calcário, até pouco tempo atrás, nós dávamos um valor médio para a área. Vamos dizer, aplicava 4 toneladas por hectare e toda a área ganhava a mesma coisa. Hoje, com o digital, com a agricultura de precisão, nós fazemos mapas de aplicação de qualquer elemento, por exemplo, calcário, e podemos botar X quilogramas por hectare onde precisa. Vejam essa imagem aqui abaixo, uma dose aqui não ganhou nada, aqui uma dose mais baixa. E a gente consegue fazer isso. Vamos falar de mapeamento de produtividade. Antigamente nós tínhamos o quê? Se pesássemos os caminhões que saíam de um talhão, você conseguiria fazer a média de quantas toneladas produziu aquela área. Hoje nós geramos mapas com pixels que estão em poucos metros quadrados, onde temos realmente espacializados toda a produção dessa área e conseguimos manejar a partir disso. Outra parte que estamos começando bem forte no momento é a parte de distribuição de plantas. Antigamente, uma população fixa numa área que não era uniforme, por exemplo, 1.000 e 80 mil plantas por hectare. Agora nós temos condições de fazer isso em taxa variável, essa população, e ainda fazer sem sobreposição de plantas, fazer o arranjo das linhas de forma que não fique sobreposição de plantas. Só para dar uma ideia para vocês de onde a gente está vindo e de onde a gente está querendo ir. Bom, eu gosto um pouco de filosofar um pouco e olhar para o passado. Tá? Esse cara aqui, ó, Justus von Liebig, que foi um químico alemão, que na verdade é bem conhecido na agronomia. Tá? O que esse cara disse lá em torno de 1850? Ele disse, será possível o agricultor obter a produtividade exata nas colheitas da mesma forma que um contador faz em uma fábrica bem controlada? Assim, com cálculo simples, ele poderá determinar com precisão todas as substâncias que tem que repor em cada talhão, com quantidades exatas para restabelecer a fertilidade. Tá? Quem é esse cara? Só para voltar aqui. Esse cara é quem fez a lei do mínimo. Vocês no curso de agronomia vão ver isso muitas vezes. A lei do mínimo diz que o nutriente em menor quantidade disponível limitará a produtividade. Tá?
E o que nós estamos fazendo hoje? Com eletrônica no agro, podemos fazer isso hoje, após 170 anos. E fomos além disso, fazemos isso intratalhão, não em forma de talhão, como ele falou. E eu acredito que já estamos começando e logo faremos isso a nível de planta. Tá? E só uma observação aqui. Na época, a indústria já estava na frente do agro. E isso não porque o agro não é tão inteligente, o agro não acompanha, mas o agro sempre teve que lidar com um ambiente mais difícil. Nós trabalhamos a céu aberto, nós trabalhamos a campo, e não trabalhamos numa fábrica, no seco, embaixo de um telhado. Então, toda a parte de implementação de tecnologias no agro sempre vem com um certo retardo. Tá? Bom, eu tentei fazer um pincelar um pouco quais são as tecnologias digitais por detrás da digitalização do agro. Eu acho que tem algumas tecnologias que vale a pena citar que fizeram toda essa parte de agricultura digital florescer. Primeiro nós falamos em agricultura de precisão, agora nós estamos falando mais em agricultura digital. Tá? Vamos começar um pouco falando de localização, de sistemas de posicionamento geográfico. Vamos falar em posicionamento. Nós temos que, para trabalhar com digital, para falar em campo, nós temos que nos posicionar, temos que saber a posição de cada coisa dentro, de cada variável dentro de uma área. Isso não é uma coisa nova. Se nós olharmos esse pesquisador aqui, Linsley e Baum, em 1929, já estavam fazendo mapas de acidez de solo para fazer aplicação específica de calcário, só nas áreas que precisavam. Só que eles não tinham como posicionar um mapa realmente bem feito. Mas já se tinha o conhecimento na época para trabalhar com um plano cartesiano, XY, onde você podia botar o seu valor zero em um canto da área, e você teria um valor em metros na horizontal, em X, e um valor em metros na vertical, em Y. E sim, trabalhar com pontos dentro e alocar pontos dentro dessa área. Só que isso é uma coisa que requer muito conhecimento, é difícil de chegar a campo. Se vocês verem, isso foi 90 anos atrás, mas não se difundiu. Por quê? Porque estava faltando um sistema de posicionamento global, que hoje nós temos, que eu já vou mostrar para vocês, que todo mundo usa o tempo todo, na verdade, mas ele é complicado, tem bastante coisa por trás. Onde, na verdade, nós conseguimos colocar no XY, na verdade, usando o Equador e o Meridiano de Greenwich, qualquer posição no mundo todo. Tá? Só que muita coisa teve que acontecer para esse sistema de posicionamento global acontecer. Por exemplo, os sistemas globais de navegação, que eu vou mostrar há pouco, são alguns. Né? E quais foram os pré-requisitos para que eles pudessem existir? Primeiro, o relógio atômico, que é uma coisa digital, é uma revolução, porque precisava se saber o tempo de forma muito precisa. Depois, foguetes. Nós precisamos levar os satélites que estão lá em cima para o espaço, levar em órbita. Depois, toda a parte de telecomunicações, ondas de rádio, frequências, para que os satélites se comuniquem com a Terra e assim por diante. E depois, computadores, navegação de satélites, computadores extremamente precisos. Toda a parte de navegação, esses satélites estão lá em cima em uma constelação. Essa constelação ela tem uma rota precisa, eles estão todos coordenados, de forma que a posição do satélite é essencial para que consiga-se ter a posição depois na Terra. Tá? Então, vamos falar um pouquinho de sistemas globais de navegação, que a gente chama GNSS, que vem do inglês, Global Navigation Satellite System. Um pouco do seu funcionamento. Eles foram inventados pelos militares, na verdade. É mais uma tecnologia de guerra, com uso restrito inicialmente, tá? Com a ideia de localização e movimentação de tropas, guiar mísseis ao alvo. Tá? E a gente escutou, na verdade, a primeira vez bastante, principalmente falando do GPS, na Guerra do Golfo Pérsico, em 1990. Tá? E o que consiste um sistema de satélites de navegação? Consiste em vários satélites lá em cima, só que um satélite faz o quê? Ele se comunica com o receptor, que é, na verdade, o receptor que você tem na sua mão, que tem vários tipos, de forma que ele consegue ler no final a distância entre o satélite e o receptor. E como essa distância é medida? Ela é medida por dois fatores, pela velocidade, que é a velocidade do sinal, que é a velocidade da luz, que é muito precisa, e o tempo. E o tempo que levou para esse sinal chegar daqui até aqui. Esse tempo ele é medido por um relógio atômico que está lá em cima do satélite. Tá?
Então, se nós temos a distância entre o satélite até o ponto onde nós estamos na Terra e nós juntarmos vários satélites, nós temos essa distância através de triangulação, nós conseguimos definir a posição onde nós estamos. Quem está com o receptor na mão, que pode ser um trator, pode ser uma pessoa, ou pode ser uma máquina, ou qualquer local que quer se definir da posição na Terra. Tá? Isso é uma coisa muito interessante, e não estava disponível para nós, até praticamente para a agricultura, até os anos 2000. Ou pelo menos já estava aberto antes dos anos 2000 para o público privado, tá? Mas não com uma forma precisa, porque como era um sistema militar, ele estava com um erro embutido no sistema, que se chamava disponibilidade seletiva em português. Vocês podem ver nesse gráfico aqui, ó, que zero seria sem erro. Aí nós temos um erro positivo e negativo em metros, ou seja, o sinal variava de menos 100 a pelo menos a mais 100 metros, ou seja, num raio de 200 metros, num diâmetro de 200 metros poderia estar sua posição. E esse erro era proposital para que inimigos, no caso dos americanos, não usassem o próprio sinal deles para trabalhar contra eles. Tá? Mas em 2 de maio de 2000, o presidente Bill Clinton decretou o fim desse erro incutido no sinal. E aqui vocês podem ver exatamente no dia 2 de maio, no momento aqui na estação de Colorado Springs nos Estados Unidos, onde o erro foi tirado, e desse ponto em diante, o sistema GPS passou a nos fornecer valores que com um receptor simples você podia estar num erro normalmente menor que 5 metros, o que possibilitou para nós do agro começar a fazer uso do sistema GPS dentro do nível de talhão, que até então era muito difícil, trabalhando com erros que estavam acima de 100 metros. Tá? Bom, esse eu falei agora do sistema americano, que se chama GPS, Global Position System, na verdade se chama Navistar GPS, mas ele não é o único. Tá? No mesmo tempo que o GPS foi desenvolvido, nós tivemos também o GLONASS pelos russos. Isso aqui é a tecnologia da Guerra Fria, russos trabalhando contra americanos, os dois desenvolvendo paralelamente seus sistemas. Tá? Hoje, graças a Deus, isso já acabou, e nós temos esses dois sistemas abertos ao público, assim como depois a União Europeia fez o Galileu, e depois os chineses fizeram o Compass, que agora se chama Baidu, e nós temos hoje, para qualquer receptor que é capaz de receber esses sinais, nós temos 4 constelações globais de navegação que podem ser usadas, o que nos dá uma precisão muito boa para fazer posicionamento das atividades agrícolas a campo. Tá? E eu queria mostrar para vocês que até então, para receber o sinal desses sistemas, nós necessitávamos de receptores, e bastante caros muitos deles. Ainda continua quando se trabalha com receptores geodésicos, para fazer medição de terra e assim por diante. Mas para posicionamentos mais simples, como análise de solo, como colheita, nós estamos cada vez chegando ao ponto que nós podemos usar um simples smartphone, que já estão, os smartphones mais modernos estão com receptores dessas constelações já dentro deles, como vocês podem ver aqui, essa tela de smartphone mostrando as bandeirinhas aqui, americana, russa, europeia, chinesa, e mostrando o número de satélites de cada constelação que está pegando aqui. Aqui só mostrando para vocês, foi um concurso feito pela ESA, que é a European Spatial Agency, a Agência Europeia Espacial, em 2019, para vários grupos de alunos universitários que pegaram e somaram a constelação, as diferentes constelações, para aumentar a precisão, e fizeram aqui dentro de um campo de futebol, vocês podem ver a goleira aqui, ó, botaram num tratorzinho e saíram dirigindo, usando o sinal captado por smartphones e o software que eles desenvolveram. Vocês podem ver a precisão aqui, eles conseguiram precisão inferior a 1 metro, usando simplesmente smartphones, tá? Então, vocês veem o nível que nós já estamos chegando, com todo mundo com uma coisa que tem no bolso, já está conseguindo se georreferenciar globalmente de uma forma muito precisa. E até nós já estamos tendo agora aplicativos de smartphone capazes de fazer o serviço de barra de luzes, de guiar o trator, guiar o operador dentro do campo, por exemplo, para fazer uma aplicação com
de fertilizante, uma aplicação a lanço ou com pulverizador, de forma a não fazer sobreposição de passadas, o que é uma coisa que eu acho muito, muito incrível. Bom, vamos falar de outra coisa: processamento, computadores, tecnologia da informação e sistemas de informação geográfica. São todas tecnologias que são imprescindíveis para fazer, para usar a agricultura de precisão, e são todas digitais. Bom, vamos falar um pouquinho bem do básico. Eu espero que eu não vou demais nessa apresentação, mas tudo começa com o binário, com o 0 e 1, tá? Que simplesmente é uma corrente elétrica passando ou não passando. Essa é a básica de todo o processamento digital, tá? Isso é simplesmente feito antigamente por uma válvula de vácuo, por um tubo, tá? E mais recentemente pelo transistor, onde ele faz simplesmente a abertura e fechamento desse sistema, dessa válvula, para você ter a condição 0, que não passa energia elétrica, condição 1, tá? Só mostrando para vocês. E esse sistema binário de simplesmente 0 e 1, vocês conseguem fazer ele ser hexadecimal, decimal, você consegue mostrar números, você consegue mostrar letras, e assim como consegue mostrar imagens, que está tudo por trás da tecnologia digital, tá? Então, simplesmente o fato de você, numa imagem, você 0 ou ser 1, você consegue, com pixels, a forma binária, desenhar alguma coisa. Eu consigo fazer um 0, simplesmente um 0 é a combinação de 4 zeros, um 1 é a combinação de 3 zeros mais um 1. Então, assim funciona o digital na sua forma crua e básica, tá? Bom, falando nisso, eu queria voltar um pouquinho, mais um ponto histórico aqui, da parte de computadores. Onde é que nós tivemos um marco histórico? Foi na Segunda Guerra. Normalmente as guerras vão voltando, parte de evolução por causa de guerra. Lamentavelmente, a guerra também acaba gerando evolução, mas teve que acontecer guerra. Durante a Segunda Guerra Mundial, os alemães tinham essa maquininha aqui, que é uma espécie de uma máquina de escrever, tá? Com um sistema Morse para enviar mensagens de rádio, só que mensagens criptografadas, tá? E eles tinham nos navios, nos submarinos, em todas as frentes de combate, tinham essa maquininha que se chamava Enigma, tá? E todos os dias eles conseguiam rodar essas rodinhas aqui, e eles faziam com que a Enigma mudasse a sua criptografia. Então, os aliados, os americanos e ingleses, não conseguiam ler a comunicação dos alemães. E isso foi um problema muito grande para os aliados, porque os alemães atacavam, principalmente no Atlântico Norte, atacavam as frotas de navios, trazendo suprimentos dos Estados Unidos para a Inglaterra, afundavam navios, e isso estava dificultando demais a situação na guerra. Ou seja, a tecnologia da informação em guerra, isso é uma coisa imprescindível. E o que fizeram os ingleses? Reuniram um time enorme de algumas grandes mentes que eles tinham na Inglaterra na época, para fazer o quê? Um sistema, um computador, para quebrar a criptografia da Enigma. E eles conseguiram isso. Foi na época usando o quê? Não tinha o transistor ainda, usando tubos, que esses mesmos tubos que vocês conhecem, desses rádios, que talvez o voo ainda tem, que é usando vários desses tubos, fizeram um computador, na época, já binário, digital, para quê? Para conseguir diariamente analisar, só tinham algumas horas para quebrar a criptografia e conseguir fazer a leitura da informação, para conseguir saber o que os alemães estavam se comunicando e tentar tirar proveito disso. E eles realmente conseguiram fazer essa máquina. E todo dia essa máquina rodava várias horas, quebrava a criptografia, e depois eles começavam a escutar o que os alemães estavam transmitindo de informação e se antecipar. Inclusive, isso não foi dito, ficou segredo de guerra, e deste ponto em diante, que foi em 1942, mudou a trajetória da guerra e os aliados começaram a vencer os alemães, porque eles sabiam que os alemães, já na frente, o que os alemães iam fazer. Coisa muito interessante. Então, só um computador seria capaz de testar todas as combinações possíveis diariamente em poucas horas. Tá? Logo depois disso, eles perceberam a importância do computador, as pesquisas foram para frente, tá? E já em 1947, já depois do fim da guerra, nos computadores, lá na Bell, se eu não me engano,
Laboratórios Bell, eles inventaram o primeiro transistor, que na verdade é uma forma alternativa à válvula de vácuo. Tá? E o transistor aqui vocês podem ver, que é simplesmente um transistor. Depois eles conseguiram botar numa placa 16 transistores e assim o negócio foi crescendo até o ponto que nós temos hoje, quando nós falamos do processador que nós temos em cada computador, que são milhões e milhões de transistores fazendo processamento de dados. Tanto é que hoje no agro nós não temos mais dificuldade em processamento. Os computadores estão, nesse momento, eu diria que é até à frente da nossa exigência. Bom, vamos um pouco adiante. Parte de tecnologia da informação e software, SIG, que é uma coisa que a gente usa muito, sistemas de informação geográfica. Nós precisamos processar toda essa informação e mostrar isso em forma de mapas, tá? Mapas de nutrientes, produtividades, recomendações e assim por diante. E o que está por trás dos mapas? Vamos voltar um pouquinho lá na coisa básica, que eu falei desde o começo. A gente não está reinventando a roda, a gente está pegando os conceitos e fazendo eles andarem de forma mais rápida. Por quê? Só continuando o que eu mostrei daquele pessoal de 1929, eles tinham aquela amostragem em grade, que a gente chama aqui, onde ele tinha 20 e poucos pontos amostrais, que ele botava um ponto amostral por tubinho, depois colocava os reagentes e media. Depois ele conseguiu botar os valores por pontos amostrais e fez uma interpolação aqui por isolinhas, manualmente, onde ele botou os valores menores, ele circulou e depois começou a passar isolinhas equidistantes do entorno dos valores. E no final ele tinha um mapa do quê? Um mapa da acidez daquele campo e poderia aplicar dentro dessas áreas calcário de forma em taxa variada. Ok, muito difícil, mas o digital nos faz possível. E como é que a gente trabalha com softwares de SIG? Nós temos, basicamente, num software, nós temos três unidades, três tipos de projeções das coisas, que é o chamado ponto, chamado linha e chamado área. Tá? A área, na verdade, é uma linha que se encontra. De duas formas de formato, a gente chama de formato vectorial e formato raster. Tá? O que é o formato vetorial? São vários pontos que se unem, tá? Ou vários pontos que formam uma linha, ou vários pontos que se unem ponta a ponta formando uma área, que a gente chama de polígono. Tá? E daí nós temos outro formato básico que se chama célula, simplesmente célula, e a união das células pode criar uma linha, e o fechamento das células pode criar uma área. Tá? Os SIGs trabalham nesse conceito básico, que é uma coisa já de muitos anos conhecida. Só mostrando um pouquinho disso na forma digital, onde vocês veem que, na verdade, esses pontos, essas células, eles são uma planilha de dados, onde nós temos X, Y como latitude e longitude e Z como atributo que nós estamos medindo. De forma vetorial, como está aqui, ou de forma raster, nós podemos fazer o display de um mapa. Tá? Tanto em 2D como em 3D. Então, uma coisa que não é tão complicada assim, mas que faz toda a diferença e possibilita nós digitalizando essa tecnologia. Porque, na verdade, esses pontos, esses pixels, é muita informação para processar. É uma coisa que seria muito difícil fazer sem o uso de computadores, o uso do digital. Tá? Vamos falar um pouco de sensoriamento. É um outro tópico que eu acho que está por trás do digital hoje. Tá? Falando em sensores, eu botei só uma imagem aqui de um colega da Esalq, o Thiago Tavares, onde ele só tentou que focar em sensores de solo, mas nós temos muitos tipos de sensores com muitos princípios diferentes, que podem ser químicos, espectro eletromagnético, elétrico, acústico, radar, magnético, e assim por diante, tá? Eu não tenho tempo nessa hora para entrar aqui, mas eu tenho certeza que vocês no curso de agronomia, especialmente os que vão se focar nessa parte digital, vão ver muito disso aqui para frente, tá? Mas eu queria focar um pouco na parte que eu trabalho mais, que é sensor de planta, tá? Sensor vegetal. Onde, na verdade, nós fazemos o quê? Nós assumimos que o limbo foliar, uma folha vegetal, ela, quando a luz
chega nela, a luz pode se comportar de três maneiras. Ela pode ser refletida de volta, ela pode ser transmitida ou ela pode ser absorvida. Tá? E é isso que nós levamos em consideração. Nossos olhos, na verdade, são sensores. Nós vemos a reflectância, tá? Que é o que a gente está vendo, por exemplo, aqui nessa foto. A gente está vendo o que esse vegetal aqui está refletindo. Tá? E com isso também a gente consegue ver quantidade de folha que reflete biomassa. Se a gente entrar um pouco mais nessa folha, você vai ver células com cloroplastos. Dentro dos cloroplastos, você vê as moléculas de clorofila. O que é clorofila? Clorofila, no meio dessa molécula, nós temos um magnésio circundado por quatro nitrogênios. Então, se você consegue ver, de certa forma, clorofila, você indiretamente consegue ver nitrogênio também, que é um elemento fundamental, diria o primeiro elemento para a nutrição de plantas. Não o mais importante, porque todos são, mas o primeiro em escala. Tá? Como é que um sensor vai poder ver nitrogênio? Como é que a gente consegue sensoriar a planta? Eu botei um gráfico para vocês aqui, ó, onde eu mostro a reflectância de luz. Okay? Só voltando aqui. Essa reflectância aqui em Y, nesse gráfico. E em X eu tenho o comprimento de onda em nanômetros, tá? Onde a gente tem esse comprimento de onda no visível, aqui indo em todo espectro visível, que é o que a gente consegue ver com os nossos olhos, e entrando aqui no infravermelho próximo, tá? Que é, a gente já não vê com nossos olhos, mas os sensores conseguem ver, a partir aqui dos mais ou menos 700 nanômetros, tá? Vamos imaginar que a gente vai pegar um sensor, um espectrômetro aqui, e vai medir o dossel da cultura, as folhas verdes, tá? Então, a gente vai ter esse tipo de comportamento aqui, um comportamento onde a gente baixa aqui, sobe nesse ponto aqui do 550, depois baixa um pouco até chegar no vermelho aqui, e no infravermelho próximo sobe, tá? Só uma curiosidade. Aqui nós temos, nessa parte aqui que nossos olhos também vê, na parte do visível, a gente tem um pico aqui, que é onde? No verde. E por isso que nós vemos as plantas em verde, tá? As folhas em verde. E essa seria a curva espectral, a assinatura espectral de uma cultura de trigo, nesse caso, que ganhou 60 quilos de nitrogênio hectare. Agora imagina onde ganhou 120 quilos e onde ganhou 200 quilos de nitrogênio por hectare. Vocês veem que essas curvas, elas são diferentes. E elas estão aqui, na parte do visível, diminui a reflectância com o aumento do conteúdo de clorofila. Você pode ver que 200 quilos tem a menor reflectância nessa área aqui do gráfico. Já na área do infravermelho próximo, nós temos um aumento da reflectância com aumento, mas no caso aqui não é clorofila, aqui é biomassa, tá? E se nós pegarmos simplesmente diferentes pontos, por exemplo, aqui no infravermelho próximo, nessa área aqui que nós chamamos de red edge, ou aqui no verde ou no vermelho, medirmos esses pontos, pode ser com um espectrômetro dessa forma, ou com fotodiodo, que pega comprimentos específicos, e nós podemos criar um índice de vegetação, para medir a intensidade de verde ou de biomassa, tá? O mais conhecido índice de vegetação que vocês vão escutar provavelmente é o NDVI, tá? Mas existem inúmeros. Só para mostrar para vocês, na Yara nós temos duas tecnologias que nós usamos índice de vegetação. Nós temos o nosso próprio índice de vegetação, que nós chamamos de S1, e nossas tecnologias, uma é o N-Sensor, que é um sensor embarcado num trator, que vocês podem ver aqui, que está medindo um sensoramento remoto proximal, perto da cultura, alguns metros da cultura, e nós também fizemos uso do Sentinel-2, nós temos uma ferramenta que eu vou mostrar a vocês, AtFarm, onde a gente usa satélite para medir, vocês estão vendo aqui em forma de pixels, aqui onde o trator passou, em forma de pixels, a gente mede a reflectância desses em diversos comprimentos de onda que eu mostrei para vocês no gráfico anterior e gera um índice de vegetação. Vocês podem ver que as duas tecnologias, tanto por dentro do campo ou satelital, conseguem gerar para nós um mapa de índice de vegetação bastante semelhante. Tá? Aqui ninguém foi na área, foi aqui você acessando o escritório, um satélite lá em cima, cada 3 a 5 dias ele está passando e nos gera uma nova informação.
Aqui simplesmente foi feito, vocês podem ver as linhas onde o trator passou, passou escaneando, ele foi, medindo e gerou esse mapa. Tá? Vamos entrar na parte um pouco mais prática. Deixa eu mostrar para vocês um pouco a combinação de todos esses elementos que eu mostrei, como é que ela se dá na agricultura de precisão. Vamos só tomar de exemplo aqui nossas ferramentas, o N-Sensor e o AtFarm. Tá? Mostrar um pouco da lógica por trás do N-Sensor. Nós temos um sistema aqui onde mostramos um trator, onde tem o N-Sensor em cima dele, tem um aplicador de fertilizante a lanço atrás, tá? E dentro da gabine eu tenho um computador, onde tem o software, e eu tenho um display, tá? Vocês podem ver aqui todos os componentes que estão nesse sistema, e eu deixo chamar a atenção nos componentes. Olha aqui, nós temos sensores, nós precisamos sensoriar a cultura. Falei de sensores há pouco. Nós temos posição, tá? Sistema global de navegação por satélites. Nós temos que ter tanto o satélite como o trator, ele precisa posicionar isso, tá? Nós temos computador, nós precisamos fazer cálculo instantâneo em tempo real para as doses serem aplicadas atrás, tá? Nós temos arquivos sendo gerados, nós temos geração de mapa, nós precisamos do SIG, sistemas de informação geográfica. E o mais importante que eu quero chegar agora, nós temos calibrações agronômicas. E estas, elas são implementadas no digital, mas elas são de campo, elas foram feitas previamente, tá? Deixa eu mostrar um pouco para vocês aqui. Nossos dois sistemas, tanto o AtFarm como o N-Sensor, que na verdade são muito semelhantes, o que muda são os sensores, ou nós temos um satélite, no outro nós temos um sensor embarcado na máquina dentro do campo. Ambos, as calibrações agronômicas foram feitas a campo, tá? Em diversas culturas, com diversas culturas em diversas áreas, tá? Geografias no mundo, tá? E isso tem que ser feito por quem? Por agrônomos, tá? Tem que ser feito por nós. Só mostrar um exemplo de vocês. Aqui vocês podem ver um pouco de forma ilustrada um experimento de N-Sensor, onde a gente tem parcelas com várias doses de nitrogênio. Como se parece um experimento de N-Sensor, tá? Vou mostrar para vocês aqui onde temos parcelas com níveis crescentes de nitrogênio de zero até doses superiores que a cultura necessita. Tá? Nós temos um rastro do trator que passa no meio, as doses de nitrogênio, nós temos densidades de semeadura diferentes, nós temos normalmente variedades diferentes, tá? Para pegar várias variáveis. E este tipo de experimento nós implementamos em vários locais e em várias culturas para fazer as calibrações agronômicas que estão por detrás desses sensores. Tá? Como é que a gente faz? A gente passa lá com um trator, você pode ver um trator aqui com vários sensores em cima, fazendo a medição para os dois lados dessas parcelas. Mas também a gente vai nessas parcelas com sensores, com espectroradiômetros para fazer a medição da reflectância dessa cultura aqui. Por quê? Porque se nós tivermos todo o espectro eletromagnético, nós podemos simular as mesmas bandas que estão no satélite e fazer as calibrações para o satélite em campo, em cima da parcela. Tá? E aí começa o trabalho, que realmente não é digital, mas o digital necessita, mas esse trabalho continua, que depois que você medir, você tem que ir lá e tem que colher a amostra de campo. Tem que ir lá, medir, depois você vai lá, colhe uma área conhecida, bota tudo em sacolas. Tem que pesar em campo, matéria fresca, tá? Aqui algumas fotos mostrando material feito amostras no Brasil, aqui trabalhando com cana, trabalhando com algodão. Nós trabalhamos já no Brasil para desenvolver esse tipo de calibração agronômica na ferramenta. Tá? Essas amostras são pesadas em campo, para nós termos valor de matéria fresca. Depois isso é levado para o laboratório, onde essas amostras precisam ser processadas, precisam ser moídas, tirar subamostras muitas vezes, secadas, tá? Para levar por último para o laboratório, onde a gente faz o quê? Faz análise de concentração de nitrogênio e de outros elementos também pode ser feitos. Tá? Se nós tivermos depois a concentração de nitrogênio, nós tivermos a quantidade total de biomassa, multiplicando um pelo outro, nós temos o nitrogênio extraído
naquele momento, naquela parcela. Então, aí nós temos a medição do sensor, nós temos o índice de vegetação. E nós conseguimos desenvolver esse tipo de gráfico aqui, onde nós temos o nosso índice de vegetação, por aqui do N-Sensor, correlacionado com a extração de nitrogênio. No caso aqui, quilogramas por hectare. E a gente gera esse tipo de calibração aqui. Tá? Mostrando aqui, isso aqui é o nosso índice de vegetação proprietário do N-Sensor, e aqui um índice de vegetação, por exemplo, o NDVI, muito conhecido na agronomia. Talvez se vocês não escutaram isso, vão escutar nos próximos anos. Tá? O NDVI é um índice muito bom, ele funciona muito bem no começo da estação de crescimento, mas depois ele entra com um problema que a gente chama de saturação, que é onde a extração de nitrogênio aumenta, porém o valor do NDVI não aumenta mais, então essa curva aqui, os pontos escapam da curva, tá? Tanto que a correlação aqui, o coeficiente de determinação é menor. No caso do nosso índice de vegetação, a gente consegue cobrir melhor os pontos em cima da calibração e a gente consegue fazer medições mais precisas até mais para frente na cultura, até além do florescimento normalmente. Tá? Eu não quero entrar em muito detalhe aqui, porque senão eu vou confundir o pessoal. Acho que a minha apresentação já é um pouco específica. Bom, e o que acontece depois? Nós pegamos esses mapas aqui de índice de vegetação, a gente transforma esse mapa num mapa de extração de nitrogênio através da quê? Daquelas calibrações agronômicas que eu mostrei para vocês, feitas em campo. Realmente tem que ir lá, tem que ir no sol, tem que ir na chuva, tem que fazer colheita, análise, interpretação de dados. Tá? E a gente gera calibrações agronômicas, onde a gente, a partir de uma extração já conhecida, a gente deriva mapas de recomendação de nitrogênio. Para quê? Para preencher o que está faltando. Onde a cultura, normalmente, a gente tem duas opções, mas normalmente onde a cultura está mais fraca, a gente coloca mais nitrogênio nesse campo. Então, faz aplicação nitrogenada em taxa variável. Tá? E quem nos deu todo esse suporte? Foi toda essa combinação de tecnologia que faz possível esse tipo de trabalho, onde a gente tem, na verdade, não um talhão aqui. Nós temos inúmeros, nós temos centenas de talhões. Nesse caso, a gente tem pixels aqui que tem 20 por 20 metros, 400 metros quadrados. Então, a gente está trabalhando não em nível de talhão, a gente está trabalhando em nível de pixel. E a gente está trabalhando essa variabilidade desse talhão. É uma coisa que há algumas décadas atrás era só sonho, mas hoje a gente faz isso realidade, realidade não na pesquisa, mas realidade para o agricultor. Porque isso aqui está disponível. Tá? Bom, continuando nisso, eu gostaria então de entrar no AtFarm, que está disponível aos agricultores brasileiros. É uma plataforma online, tá? É simplesmente um site onde vocês entram. Ele está de forma para computador, para PC ou para iOS, para Mac. Também para smartphones. Você pode usar ele num dispositivo Android ou iOS. Tá? Só mostrando um pouco aqui. Só mostrando aqui o AtFarm, tanto no computador como seu dispositivo de smartphone. Onde você pode fazer várias coisas, tá? Essa é uma ferramenta que nós temos desde 2018 e está sendo desenvolvida, está crescendo, tá? Cada ano que passa, a gente da Yara está botando mais coisas dentro que podem ajudar para vocês. Só dar um plano rápido aqui, o que você pode fazer com isso? Primeiro, você pode ter uma visão do seu talhão, do índice de vegetação, onde você consegue ver o que você não veria simplesmente passando com o carro na beirada do talhão. Manchas que estão lá dentro, que você só vê olhando de cima, tá? Então você consegue ter essa visão do índice de vegetação. Você consegue ter um mapa de acúmulo de extração de nitrogênio. Nós também temos dentro, vou mostrar para vocês, plano de nutrição, interpretação, você pode botar sua análise de solo lá e querer definição de doses para outros nutrientes também, como fósforo, potássio, cálcio, magnésio, enxofre, tá? Definição de épocas de aplicação e depois gerar, por exemplo, no caso dos satélites, gerar mapas para nitrogênio, mapas de aplicação que pode ser em zonas ou pode ser em pixels, em zonas para equipamentos que não tem tanta tecnologia para aplicar, em pixels para equipamentos mais modernos. Tá? Mostrar só aqui um exemplo. Aqui vocês conseguem ver a interface, o display, a tela do AtFarm, onde a gente tem um talhão aqui
E aqui embaixo estão as imagens de satélite disponíveis, tá? Aqui no caso, uma imagem de 23 de março de 2022 de uma área de milho, tá? Essa área aqui foi semeada no 24 de fevereiro e aqui está a imagem, a variabilidade dela no 23 de março, tá? Tanto você pode ver em NDVI se você quiser, mas você pode trocar o mapa para ver num mapa otimizado nosso da Iara, que é o mapa com o índice de vegetação do Anisenso, onde ele ressalta mais a variabilidade, tá? E o mais interessante é que se nós formos um pouco mais para frente, já que falando de um milho em V6, um milho com 6 folhas totalmente desenvolvidas, a gente vê que com NDVI começa a ficar mais difícil de ver, ele começa a querer saturar, mas o mapa do N-Sensor que você gera com o satélite ainda está bem visível, tá? E se você quiser usar esse mapa para fazer uma aplicação em V6, por exemplo, de nitrogênio em taxa variável, você pode ir lá no software, entra com alguns parâmetros, tá? E vai gerar para você uma recomendação que, como eu disse, pode ser em forma de mapa de zonas ou um mapa de rastreio, parte só tecnológica que eu falei para vocês, e gera um mapa de nitrogênio aplicar com uma escala aqui, e esse mapa você pode fazer o download dele em várias formas, aqui em formas comerciais de outras empresas, por exemplo, John Deere, Trimble, ou Stara, conhecida no Brasil, uma forma mais genérica, como um ISO XML ou um shapefile, tá? E usar isso no trator para fazer taxa variável. Claro que você vai precisar, nesse caso, para usar um desses arquivos, um equipamento, um trator que consiga ler um desses arquivos. Mas também é possível fazer uma aplicação em taxa variável com o smartphone. Na versão de smartphone, você simplesmente pega esse mapa aqui e o smartphone vai te dar velocidade. Seu equipamento é antigo, não tem nada digital, você pode simplesmente alterar a velocidade com que você passa por cima de cada uma dessas áreas e usando o mapa de zonas, onde você vai dividir isso aqui não em pixels, mas em zonas semelhantes, você consegue, alterando a velocidade, também fazer uma aplicação em taxa variável, mesmo não tendo um trator, um aplicador a lanço com muita tecnologia. Ok? Só mostrando aqui a parte... não sei como é que eu estou no tempo. Vocês conseguem me dar um feedback? Eu não consigo ver nada, se vocês estão me escutando bem. Uns 5 minutos, né? Ainda. Desculpa, voltou aqui. Só me dá um feedback que eu estou aqui falando quase que para as paredes. Não, nós estamos aqui, estamos vivos, no sul do mundo. Tá ok, tá ok. Quanto tempo eu tenho ainda? 5 minutos é suficiente, hein? Tá, vou tentar passar rapidinho aqui. Obrigado, valeu. Não, valeu. Não, se estourar um pouquinho também, tranquilo, tá, Gustavo? Tranquilo. Tá ok. Bom, nós também temos disponíveis no Etfarm, como eu falei, essa parte de interpretação de análise de solo, cálculos de demanda de nutrientes e parcelamento de produtos por fases, tá? Não vou entrar em detalhes aqui, mas quem tem interesse é só acessar Etfarm, botar no Google que vocês vão encontrar isso, tá? Deixa eu mostrar um pouquinho desse manejo da variabilidade, o que vocês conseguem com o N-Sensor, com o Etfarm, alguns resultados, tá? Eu peço desculpa que eu não traduzi esses e-mails para português, mas eu só quero mostrar para vocês aqui visualmente um talhão aqui, ó, onde foi feito de propósito duas coisas. Na primeira aplicação de nitrogênio, não se aplicou uma faixa com nitrogênio aqui, ó. Deixou de se aplicar 35 kg de nitrogênio nessa faixa aqui e se fez uma faixa de atravessado aqui, onde se aplicou o dobro. Botou mais 35 quilos. E aí, quando foi se medir a segunda vez, se generou esse mapa aqui, ó. E ele mostra direitinho o que antropicamente se gerou de erro de nitrogênio. E olha o que o sensor fez e recomendou aplicar lá. Ele compensou aqui onde não tinha sido aplicado e ele tirou o nitrogênio daqui onde ganhou duas vezes, tá? Isso quando você tem uma diferença de adubação. Mas essa diferença pode vir de outros fatores. Vamos pegar um outro mapa aqui, ó, onde simplesmente essa área, o produtor foi lá, ele tinha animais, ele colocou, aqui nessa área que vocês veem mais clara, em amarelo, ele não colocou churume, tá? Nessa área aqui, ele colocou churume bovino, tá?
E nessa área mais verde ele colocou churume suíno, que é mais concentrado. E olha o que deu de diferença na cultura. E aí ele foi lá com o N-sensor, no caso são esses mapas, e aplicou nitrogênio em taxa variável. O que, que aconteceu? O sensor identificou essa disponibilidade de nutriente vindo que vindo de forma orgânica do churume e fez a correção e colocou onde precisava mais o fertilizante mineral depois para fazer esse ajuste. Tá? Outro ponto que pode acontecer nesse mapa aqui, nós vemos que essa área tinha três cultivos anteriores. Por exemplo, aqui tínhamos canola, aqui tínhamos trevo, que trevo é uma leguminosa, ela fixa nitrogênio, tá? Canola também transfere um pouco, é a mesma lógica do nabo, tá? Que é uma como cultura antecessora, transfere. E aqui nós tínhamos milho, que milho é uma gramínea que na verdade ela consome nitrogênio. Tá? E depois ainda tem a palhada que fica lá, que enquanto que não se decompor, não libera nada. Tá? E o que faz o uso do sensor nessa área? A gente consegue compensar isso. Olha só, a parte do trevo, que tinha mais nitrogênio fixado, vindo de forma biológica, o fertilizante, a recomendação de fertilizante mineral foi menor. Tá? Então a gente conseguiu fazer, trabalhar com toda essa variabilidade de um talhão grande, de forma simples, que na verdade você não precisa controlar isso. Todo o sistema ele é integrado, são sensores, está tudo lá e estão fazendo isso por ti. Bom, chegando aqui para o fim da palestra, o que eu queria, eu tenho alguns slides finais, pensando num grupo de agronomia, o que você pode levar dessa palestra, tá? Primeiro é onde nós estamos na parte agrícola no momento, que eu falei no começo, que nós estamos naquela terceira geração no agro, que é computadores e automação. Nós estamos aqui onde a gente ainda tem camadas de informação, e essas camadas de informação precisam se unir. E é onde nós estamos indo para a quarta geração, que a gente chama de internet das coisas, tá? Onde o agricultor vai ser o centro e toda a informação vai ser integrada de forma inteligente. Porque o agricultor, ele não tem o conhecimento, ele não tem o tempo, ele tem muita coisa para fazer. Toda essa ligação de todas as atividades precisa ser integrada. E isso não é uma coisa simples, mas é esse o caminho que as coisas estão indo no momento, tá? Isso não é de hoje. Aqui um slide já mais antigo que eu peguei de um professor que eu gosto muito aqui da Alemanha. E ele mostra toda essa integração aqui acontecendo, tá? E aqui o computador como centro de tudo, tá? E o que faz possível, que torna possível? O gerenciamento e a previsibilidade, a previsão. Você consegue ter tudo controlado, o que na agricultura é muito difícil. Tá? Tanto de nutrientes como de uma forma geral na agricultura. Tá? Eu não falei de pecuária aqui nessa apresentação, eu me limitei mais à parte de lavoura, mas isso também vale para cultivo de, vamos dizer, não só em cultivos, mas para a parte de criações, a parte de animal. Você controlar os animais por indivíduo e ter controle de tudo que ele come, controle de peso, controle... Isso tudo também pode ser da parte de digital, de agricultura. Eu não entrei nesse ponto nessa palestra, mas está tudo incluído aí também. Tá? E algumas mensagens finais para o grupo de agronomia, que pelo que eu vi agora do início, estão no primeiro semestre, tá? Que eu acho que são interessantes, tá? Para levar, bons agrônomos com sólidos conhecimentos básicos não serão substituídos na era digital, tá? Muito importante, não se assustem com o digital. O digital, ele é um aliado, tá? Porém, bons agrônomos vão precisar cada vez mais entender e lidar com ferramentas digitais no âmbito da agricultura de precisão, tá? Para manter sua posição no mercado. Isso, os próprios agricultores estão se especializando. Você chega hoje em dia em muitos agricultores, os caras vêm com mapas, eles vêm, abrem o computador na sua frente e mostram coisas. Você tem que saber dialogar com eles, tá? Então, um pouco vindo do título do evento, que seriam desafios e oportunidades, pensando em desafio, qual é o desafio para nós agrônomos? Se manter atualizado, capaz de fazer uso da escala e precisão do digital, tá? Não é fácil, tem que se atualizar, muita coisa vindo rápido, e a gente tem que se atualizar, tá? Mas isso oferece também uma oportunidade, tá? De oferecer conhecimentos e ferramentas escalonáveis e com alto valor agregado ao produtor rural, tá?
Bom, uma dica extra aí aos universitários. Aprendam outros idiomas, tá? Espanhol não está tão longe do Brasil aí. Inglês, muito importante. Abre muito a janela para conseguir informação. Normalmente as coisas são publicadas muitas vezes lá fora em inglês. Se você consegue acessar essa informação, você consegue uma certa vantagem, tá? E também tente aprender o idioma dos computadores. Alguma coisa de programação é bom. Nós temos ferramentas hoje, como, por exemplo, um Python, um R, que ajudam muito a fazer coisas simples. Se você conseguir lidar com o Excel, você já faz muita coisa, tá? Mas em Excel é um pouco nível mais avançado, tá? E uma dica final, mas eu acredito que vocês vão ver muito nesse para frente. Quem quer, tem quem interesse, quer aprender de uma forma bem condensada e rápida, lá na Exalc USP, o professor José Paulo Molim, meu ex-orientador de pós-graduação, oferece uma jornada P, de agricultura de precisão, que é uma semana condensada, de segunda a sexta, 5 dias pesados, que tudo que eu falei aí, ele vai mais a fundo. Tá? Eu acho muito, muito interessante para quem realmente quer se aprofundar. Mas eu tenho certeza que o curso de vocês que está iniciando vai dar o conhecimento para vocês muito mais além disso, mas eu gostaria com essa apresentação, não sei se eu passei muito específico, espero que não, mas mostrar para vocês tudo que tem por trás, o quanto dinâmico é isso e despertar a curiosidade de vocês quanto ao tema, porque eu acho muito interessante e quem gosta um pouco de tecnologia, eu acho que a agricultura digital, a agricultura 4.0 que está vindo aí tem muito, muito, muita oportunidade e muito a oferecer. Bom, se nós, chegando no final do tempo, eu fico por aqui. Se nós tivermos tempo, ainda poderia mostrar alguma coisa, mas eu acho que chegando no fim do tempo, eu fico por aí. E agradeço muito mais uma vez ao convite e fico à disposição para perguntas e questionamentos. Sou eu aqui, Gustavo, aqui, ó. Você não tinha me visto. Gustavo, antes de mais nada, já de antemão, muito obrigado. A gente vai abrir para algumas perguntas e questionamentos, dúvidas, tá bom? Então fique à vontade, tem que usar o microfone para ele poder ouvi-la. Oi, Gustavo, tudo bom? O acesso ao aplicativo AppFarm, ele tem uma parte gratuita ou ele tem uma parte que é paga para as demais funções do aplicativo? Boa pergunta. Eu não estou totalmente atualizado como está no momento o mercado brasileiro. Até há pouco estava gratuito. Tá? Pelo menos a parte de visualização de campos estava gratuita e acredito que vai ficar. Eu não sei se estavam querendo alguma coisa para a parte de geração de mapas de aplicação. Tá? Teria que ver. É porque esse, vamos dizer, como nós trabalhamos com satélites que cobrem o mundo todo, a ferramenta é global. Então, cada mercado, o Brasil para nós é um mercado, ele tem suas próprias políticas. Tá? Mas eu acredito que, no mínimo, acessar criar suas lavouras, visualizar o crescimento, toda essa parte de índice de vegetação, tudo isso tem que estar disponível e de forma gratuita. Se acredito que se tiver alguma coisa no momento, eu estou acessando de fora, então eu não estou acessando no .com.br, eu acesso na página alemã, é um pouco diferente. Acredito que se estão cobrando no momento é a geração de mapas, mas até há pouco não estavam cobrando por nada. Gustavo, tudo bom? Diogo, do CREA. A gente está trabalhando ultimamente bastante com análise preditiva, machine learning, uhum, e essas outras itens que eu sugiro que vocês conheçam. Qual que é o futuro que você enxerga para além do AppFarm? As utilidades, assim, porque a gente acaba caindo num senso comum. E você, acredito eu, e pelo que demonstrou aqui, está na dianteira disso. Então, quais são os debates futuros daquilo do... Se a gente está falando do 4.0, onde vai chegar o 5.0? Primeiro nós vamos ter chegar no 4.0. O 5.0 é uma boa pergunta. O 5.0, talvez o agricultor vai, como já estava há uns anos atrás, vai ficar sentado na praia
com só um smartphone e vai comandar tudo. As máquinas vão fazer o resto, mas a gente não sabe o que vai ser. Fala teu nome, fala que tu é do curso. Boa tarde, Gustavo, tudo bom? Meu nome é Otávio. Eu gostaria de saber a atualização dos dados que vão para o aplicativo da área, elas são feitas semanalmente, mensalmente? Atualização das imagens de satélite, você diz? Isso. Tá. Não, os satélites que a gente está usando são o Sentinela 1 e 2 da ESA, tá? No hemisfério sul, eles estão passando mais ou menos de 4 a 5 dias. Então, a cada 5 dias você tem uma imagem nova. Se você não tiver cobertura por nuvens, ela está disponível. Tá? Se você tiver cobertura por nuvens, ela vai aparecer, mas ela vai aparecer simplesmente ressaltada que ela está encoberta. Gustavo, espetacular. Nós queríamos muito agradecer por esse momento, tá? Essa palestra, essa explanação, esse tempo que você nos dedicou para contribuir com esse início, principalmente dessa turma que está iniciando. Eu estava imaginando aqui, o ano que vem, nessa época, nós vamos estar provavelmente com o triplo de alunos aqui, né? E com certeza despertou muito, e muita gente é muito incipiente nesta área, né? É uma área ainda muito incipiente e que está crescendo rapidamente. Então, a gente fica muito feliz de ver também um brasileiro, um agrônomo brasileiro, numa grande empresa conhecida aqui também, que é, mas desempenhando um trabalho tão, tão importante e tão legal assim na área da agricultura. Parabéns, obrigado, muito, muito obrigado mesmo. E eu sei que já deve ser madrugada quase aí, né? Deve ser? Não está tão tarde, 10 para as 11. É? Então tá bom, cara. Então tá bem. Sim, ainda não chegou o Jornal da Globo, tá bom. Mas eu que agradeço a oportunidade, agradeço o convite, foi uma honra apresentar para vocês, espero ter atendido as expectativas. Eu confesso que é difícil falar para uma turma que você não sabe a que nível você vai falar, e às vezes pode ser um pouco específico e complicado, mas eu acredito que talvez alguns, se não conseguiram pegar toda a lógica hoje, nos próximos semestres que pela frente, eu acho que a coisa vai começar a fazer sentido. Muito bem, muito obrigado. Desfaças a conexão, então. Obrigado. Como disse antes, abraço desde o sul do mundo. Pessoal, nós temos um intervalo logo em seguida, mas antes disso, nós gostaríamos de fazer um ato aqui rapidamente, certo? Este ato é um momento especial, né? E todos os momentos especiais como esse são oportunidades únicas, como nós vimos nessa palestra e na palestra que virá em seguida. Onde nós celebramos essas novas parcerias, esses encontros, né, essas pessoas que nós conhecemos. E isso contribui para o fortalecimento do nosso curso e para as entidades, para os profissionais que aqui se encontram. Uma dessas parcerias inicia-se hoje também com o grupo CNH Industrial, que eu citei no início do nosso evento, com a qual nós assinaremos um ato, uma carta de intenções neste momento. Então, nós convidamos ao palco, né, o professor Dr. Samuel Fiorese, o gerente de treinamento de vendas e marketing tático da New Holland, engenheiro agrônomo Cristiano Conte, e o diretor-geral do campus, Francisco Beltrão, professor Hernan Vielmo, né? Por favor. Uhum.
Passamos então a palavra ao professor Samuel Fiorese. Boa noite a todos. Fazer uma breve fala então sobre um pouco da história desse momento, né? Então é uma satisfação enorme estar aqui hoje presente nesse dia muito importante para o campus e para o curso de agronomia. A ideia dessa parceria surgiu de uma conversa informal, bastante despretensiosa, com o nosso amigo e colega Mauri, né, que é da Case Sorocaba, diretor pós-vendas da Case América Latina. E a partir dessa conversa foi aberta uma porta, né, e aí teve um forte alinhamento, né, dos interesses do curso, da vocação do nosso curso, voltado para a formação dentro dessa era digital, né, e dentro da vocação do grupo Case New Holland, né, hoje então representado pelo Cristiano, que está aqui. Tá? Então hoje nós temos colhemos o primeiro fruto dessa parceria, né, que é a participação do nosso amigo e colega de longa data, né, o Cristiano, que vem aí nos brindar com a palestra que nós teremos depois do intervalo, né? E então agora nós fazemos a assinatura desse termo, e esse termo, então, né, esperamos, né, de todo o coração que ele seja bastante frutífero, tanto para a universidade, para o curso, mas também que seja frutífero para o grupo. Obrigado. Obrigado, professor Samuel, pela sua contribuição. Convidamos nesse momento, então, o engenheiro agrônomo, o senhor Cristiano Conte, representando o grupo CNH, e o professor Hernan Vielmo, representando a UTFPR, para procederem à leitura e assinatura desta carta de intenções e a nossa foto oficial. Então, me permita, Cristiano, fazer a leitura. Então, Francisco Beltrão, Paraná, 1º de dezembro de 2022. Esse documento simbólico representa o marco da parceria New Holland-UTFPR, em prol do desenvolvimento e inserção dos alunos de agronomia ao que há de mais atual e pertinente no mercado em materiais, palestras e suporte da marca New Holland para uma graduação formando profissionais competentes e alinhados com as novas tecnologias da agricultura de precisão existentes atualmente. Assina Cristiano Conte, pelo Grupo CNH, e Hernan Vielmo, pela UTFPR de Francisco Beltrão. Enquanto o Conte assina, é importante destacar, essa é a primeira parceria, né, que nós estamos fazendo pela agronomia, né, público-privada, onde nós vamos, então, né, fazer a conexão da universidade com a comunidade através dessa parceria com a New Holland. E a gente acredita que essa seja a primeira de muitas, né, e que ela não se limite ao curso de agronomia, que ela se expanda e atinja todos os cursos da nossa instituição. É isso que a gente precisa. Obrigado, Conte. Agradeço muito a tua participação como palestrante e também assinando esse documento, esse compromisso aí futuro. Muito obrigado. Deixa eu aproveitar só, quebrar o protocolo um pouquinho. Eu vou falar bastante daqui a pouco, mas eu não podia deixar de registrar minha satisfação e o prazer de poder estar aqui e fazer parte desse momento histórico. Então, em nome de toda a CNH, a gente agradece muito essa abertura, o convite, e falar para vocês que vocês podem contar com a gente. Vai ter várias oportunidades, acho que a gente vai se encontrar e, sem dúvida, desenvolver uma história longa e duradoura aí nessa grande parceria que a gente vai iniciar. Muito obrigado, gente. Hoje nós celebramos várias parcerias, né, que vinham sendo conversadas. Né? Anteriormente falamos de CREA, falamos das entidades da Associação dos Engenheiros Agrônomos, a Prefeitura tem sido uma parceira, os representantes políticos da nossa região, enfim,
as entidades, instituições de pesquisa, as empresas privadas. Eu acho que esse é o caminho para que a gente construa e desenvolva a nossa região e também o nosso país. Chega de conversa, tem gente com fome. Eu estou cansado de tomar mate. Convidamos a todos agora, então, para nos dirigirmos ao saguão, onde nós teremos aí um coffee break, certo? E em 30 minutos voltamos para a nossa segunda palestra. No espaço do saguão também nós temos os expositores. Fiquem à vontade para conversar, para pegar material, trocar ideias.
para nosso segundo momento, após o intervalo. Como eu sou um professor da área de vegetais, da parte de pós-colheita de frutas e hortaliças, eu apreciei muito as frutas e hortaliças, né? E as frutas que estavam aí. Antes de nós darmos continuidade, nós gostaríamos de lembrá-los de um evento, Giro Técnico na Soja, safra 2022-2023, que será no dia 7 de dezembro de 2022, em Marmeleiro. Tá? Conheça e discuta sobre as boas práticas da produção de soja com pesquisadores da Embrapa e extensionistas do IDR Paraná. Onde é que será este evento no dia 7 de dezembro? Onde será e que horas? Será na propriedade de Otto Jonkel, na linha Itaíba. Talvez alguns já conheçam. Horário, 14 horas. Depois, se vocês quiserem, aqui, tem um número de telefone aqui de contato, né, Erickson? Né? Para vocês se inscreverem também no evento, enfim, mais informações, mas é muito próximo daqui, os que puderem participar. Então, dia 7 de dezembro, às 14 horas, Giro Técnico na Soja. Beleza? Show de bola. Então, para nós retornarmos às nossas atividades, que nosso último ato, nós gostaríamos de convidar o nosso palestrante, segundo palestrante da noite, Dr. Cristiano Conte, que vocês já tiveram a oportunidade de conhecer aqui, para proferir a sua palestra, cujo assunto será Desafios no Agro, como desenvolver inovação com sustentabilidade. O Cristiano, ele é engenheiro agrônomo, graduado pela União Oeste, nossa Universidade Estadual do Oeste do Paraná, em 2009. Ele atuando com ênfase na área de mecanização agrícola. Em 2012, iniciou atuação na empresa do segmento agrícola no sudeste do Paraná, como engenheiro agrônomo responsável, com ênfase em assistência agronômica no campo. No mesmo ano, passou a atuar na New Holland, empresa do grupo CNH Industrial, como analista de produto, tratores. Posteriormente, atuando como especialista do segmento de grãos, desenvolvendo as estratégias e posicionamento de mercado para o segmento. Em 2016, assumiu a posição de gerente de marketing Brasil, no desenvolvimento estratégico de ações de posicionamento da marca para o mercado brasileiro. Atualmente está como gerente de marketing tático e treinamento comercial para a América Latina, com a gestão da equipe responsável pela preparação dos times comerciais e ativações táticas de marketing para estes mercados. Cristiano, a palavra está contigo. Obrigado. Mais comprido que o rascunho da Bíblia, né? Boa noite. Putz, não tinha café, não? Boa noite. Ah, que legal. Para o turma da agronomia tem que ter energia, né? Então, pessoal, eu falei antes... Deixa eu pegar o passador. Eu falei antes que era um prazer, né, para a nossa empresa, um prazer para mim pessoalmente estar aqui, fazer parte desse momento, dessa história. E... realmente isso é um fato marcante. Eu formei em 2009 lá na Unioeste, tive sentado nessas cadeiras aí durante um bom tempo, fui colega do Samuel aí, então vivi histórias muito boas dentro da universidade. Espero que vocês também vivam essas histórias, vivam esses momentos aqui, porque aqui vocês vão construir a base de uma vida profissional, mas não só isso, vocês vão construir muitos amigos e muita experiência que vocês vão levar para a vida toda. Então... é um momento bem importante, eu acho, essa parceria que a gente está firmando, e eu espero poder contribuir aí da melhor forma que a gente puder como empresa, como colega de trabalho aí, futuros colegas também, quem sabe lá dentro da CNH, dentro da New Holland. Bom, o tema aqui da nossa conversa, que eu vou falar com vocês um pouco essa noite, são os desafios no agro com foco em desenvolver inovação com sustentabilidade. São dois temas aí que são bem quentes no momento, né? São dois temas que rodam toda a linha de conversa quando a gente fala em agricultura, né? Que é ser mais sustentável com produção e poder a gente fazer,
tecnologia e inovação no segmento, né? A gente viu o nosso colega apresentando agora há pouco quantos desafios a gente já encontra, né? Quanta coisa legal tem vindo, essa história que ele mostrou, muito legal da evolução da agricultura e da tecnologia, mas quanta coisa que a gente tem que botar para funcionar dentro disso, né? Bom, então aqui já como foi apresentado, trabalho com o treinamento e com o marketing tático dentro da empresa, são duas áreas que se correlatam, porque trabalha com a preparação das equipes comerciais e o marketing tático, na verdade, bota em operação os planos estratégicos da marca. Então, o que se planeja, se posiciona como conceito nos lançamentos de produto, a gente bota em operação com o time em América Latina. Então, além de Brasil, todos os vizinhos latinos aqui são área de atuação da minha autuada aqui. Antes de entrar propriamente no assunto da noite, eu queria falar um pouco da marca, falar um pouco da New Holland. Vou falar um pouco do que vocês ouviram de Case e New Holland, mas são duas marcas diferentes, é igual, o cara vem falar de New Holland, mas e a Case, como é que fica? Então, vou falar um pouquinho dessa história, como ela evoluiu, até para entender um pouco e situar dentro dessa linha histórica. E vou começar mostrando um pouco de um vídeo institucional da nossa marca aqui. Uma palavra que tem um significado diferente a cada momento. Para a gente, são várias. Contar o tempo significa mais de 125 anos de trabalho, fazendo parte do desenvolvimento da agricultura. Tempo que conta como a New Holland, empresa do grupo CNH Industrial, reconhecida como uma das maiores fabricantes de equipamentos agrícolas. A gente conta com a motivação e a vontade incansável de cada um aqui para entregar o melhor aos nossos clientes, entendendo a necessidade do seu campo, de cada produção e de cada cultura, oferecendo soluções na medida certa para o que você precisa. Muito além de tratores, colheitadeiras, pulverizadores, plantadeiras, forrageiras, implementos para ferro e forragem, quem produz sabe que pode contar com os produtos e soluções New Holland. Estamos sempre com você no dia a dia do campo para combinar eficiência e inovação em tudo que oferecemos. E a gente também conta com o que há de melhor em tecnologia e agricultura de precisão para oferecer as melhores soluções, otimizando os serviços da lavoura e potencializando os resultados. Temos orgulho de contar que somos pioneiros no desenvolvimento de soluções. Por isso, somos líderes em energia limpa. Fazer uma agricultura cada vez mais sustentável. Contamos com uma logística de distribuição de peças moderna e tecnológica que garante a disponibilidade de peças genuínas e Nexpro com o máximo de agilidade. Oferecemos assistência especializada que garante disponibilidade e desempenho máximo dos equipamentos. Profissionais qualificados para atender nossos clientes onde eles estiverem. Nossa ampla rede de distribuidores está presente em todo o Brasil e América Latina. Afinal, a gente sabe que o trabalho no campo não pode parar. A New Holland é a marca parceira dos produtores e juntos vamos continuar cultivando um futuro cheio de histórias para contar. New Holland, sempre com você. Show. Bom, então, essa é um pouco do posicionamento, um pouco da nossa marca, e a história que você tentou ser bem breve, porque para a gente entrar no nosso tema, mas acho que deu uma desconfigurada ali.
Mas eu vou contar aqui em linhas de tempo, né? Saiu da configuração original. Mas a marca nasce em 1895 com uma base lá nos Estados Unidos, numa cidade chamada New Holland. E ela evolui não só de uma única marca, mas da junção de DNA de várias outras empresas, de várias outras marcas. Entre elas aqui, a gente vê a Ford, a gente vê a Chrysler e a própria Fiat. Então, essas empresas, paralelo no decorrer da evolução dos tempos, em pontos diferentes do mundo, estavam fazendo máquinas, estavam fazendo tecnologia, estavam fazendo implementos e equipamentos. A New Holland, em 1895, lá, com o Abe Zimmerman, ela começou fazendo equipamentos de feno e forragem, de fenação. E em outras partes do mundo, na Inglaterra, na Itália, nos Estados Unidos, estavam sendo desenvolvidas outras tecnologias. Que no decorrer dos anos, isso foi sendo juntado, os grupos foram se aglomerando, um comprando o outro, juntando, fusão, e as coisas foram evoluindo. E aqui forma-se a Fiat Agri, né, um nome conhecido aí já do nosso aqui do Brasil. Empresas foram adquiridas, até que em 1986, então há 36 anos atrás, a Ford adquire a New Holland e forma-se algo que a gente já viu pelo campo aí, né, um pouco de Ford e New Holland. Quem viu os Fordinho, né? Os Fordinho e as New Holland. Aí surgem as duas linhas, tratores azuis e colheitadeiras amarelas, né? A Chrysler, né? Quem viu 1530, 4040 aí no campo também viu lá, às vezes no lado de uma máquina, a Chrysler e New Holland, né? Ou a linha Chrysler, né? A linha Chrysler vem do fundador dela lá, que desenvolveu a tecnologia de colheita mecanizada. E quando forma esse grande conglomerado, aqui no Brasil a gente tinha duas fábricas, uma em Curitiba e uma em São Bernardo. São Bernardo fazia tratores, Curitiba fazia colheitadeiras, e aí passa a se juntar tudo isso, traz-se a fábrica de tratores para Curitiba, e a gente começa a produzir trator e colheitadeira aqui no estado do Paraná, em Curitiba, na nossa fábrica. E mais para frente um pouco, a Ford decide que não quer mais mexer com a agricultura. Fala, vou mexer com caminhonete e com carro automóvel, só vou vender essa parte da agricultura que não vai dar futuro. Aí entra a Fiat na jogada e compra esse conglomerado, e aí começa a formar o grupo Fiat. E aí, a partir de então, a história começa a evoluir para o que a gente, em 2011, conheceu como Fiat Industrial. E dentro da Fiat, teve várias fases intermediárias aqui, mas eu vou resumir um pouco, né? Então, a Fiat adquire, tem duas áreas grandes dentro da Fiat. Fiat Automóveis, que fica lá com os carros, o Fiat Uno, que nós conhecemos até a Ferrari, né? Então, ela tem toda essa... E os carros de corrida. E do outro lado, a Fiat Industrial, onde tinha a Case, New Holland, e Iveco e FPT com motores. E a partir dali, então, o grupo se formata, e em 2013 acontece uma abertura na Bolsa de Valores e nasce o que vocês ouvem falar agora, que é o CNH Industrial. Então, que são Case, o CNH vem de Case New Holland, porque aí a Fiat adquire a Case, né, para entrar no mercado. Quando, em 99 foi essa aquisição, depois de adquirir a Ford, então adquire-se a Case e começa então a história da o que é a CNH. E vai continuando a aquisição de grupo Miller, participação em grandes feiras, eventos, enfim, agora a última aquisição de tecnologia que está muito ligada à nossa área, a Raven, que agora faz parte do grupo CNH, né, continua como unidade, mas participando do grupo. E esse ano, em específico, ali em 2022, acontece um spin-off, o que se juntou agora se separa, e formam-se dois grandes grupos. Então, na Bolsa de Valores, hoje a gente tem CNH Industrial e Iveco Group. E na Iveco Group está Iveco Caminhões, com FPT, e na CNH está tudo que é máquinas de construção e máquinas agrícolas. Então, quando vocês ouvem falar de CNH, é a Case e a New Holland com as suas áreas agrícolas e de construção, que tem toda essa história aí. Então, um pouco... Quem entende aramaico aí, hebraico, vocês vão poder ler. Então, depois eu passo a apresentação aí para vocês, para ter a história escrita aí também. Bom, e dentro do conceito da marca, a gente trabalha com quatro pilares. A gente trabalha com os pilares de ser simples, próximo, acessível e inovador. Então, vocês podem ver que o inovador já está meio que no DNA da marca, da gente trazer inovação, trazer tecnologia com constância, mas sempre de uma forma simples e próxima, né? Antes, nós estávamos falando um pouco, né, do desafio que é chegar com a tecnologia lá na ponta, no agricultor. Não adianta a gente criar tecnologia para astronauta, a gente tem que criar tecnologia para agricultor. E vocês vão fazer parte dessa história, para tirar a tecnologia do papel e botar na aplicação prática. Então, ser simples, ser próximo e acessível
é a base para a gente poder ser inovador de verdade. E quando a gente desenvolve produto, esses são os quatro pilares que a gente pensa no desenvolvimento de um produto, que é ser confiável, então o produto tem que transmitir confiabilidade, ele tem que ter disponibilidade, não adianta fazer um produto para ficar parado, né? Ele tem que estar disponível, trabalhando, que aqui é quebrar menos, tá? Vou trocar em miúdos, é ser disponível, é parar menos para manutenção. Inovador, então ele tem que ter esse cunho inovador, pode ser inovação desde um uso de um aplicativo, desde o uso de uma ferramenta, até grandes tecnologias como telemetria, e sustentável. Sustentável faz parte dos pilares de desenvolvimento da nossa marca. Então, e aí vocês vão entender um pouco na sequência, um produto em específico que a gente está trabalhando, que é o trator a biometano, mas eu vou falar dele mais específico. E esse processo de evolução em tecnologia, ele não acontece da noite para o dia. Então, aqui a gente tem bastante orgulho de falar que a gente está em sétimo no ranking das 150 empresas mais inovadoras do Brasil. Então, para conseguir chegar nisso, são anos de trabalho, de evolução, esse DNA. Não é que a gente resolveu falar assim, não, agora a gente vai lá que é inovador e coloca ali num PPT e vamos fazer. Então, faz parte da evolução, faz parte do DNA da marca para a gente trabalhar e está dando resultado. A gente tem muito orgulho de ser uma dessas empresas inovadoras. E para ser inovador, a gente tem que olhar para um cara lá na ponta, né? A gente inovar para bonito, a gente tem que olhar para o agricultor e o que, que ele espera. Então, dentro desse conceito da sustentabilidade e da inovação, a gente pensa que a gente tem que ser mais eficiente, mais produtivo, mais durável, mais versátil, econômico e principalmente rentável. Parece bastante clichê isso aqui, né? Parece bastante solto, né? Mas daqui a pouco vocês vão entender como isso se conecta, porque economia, com versatilidade, poder trabalhar em várias situações, ter durabilidade, que é a disponibilidade que eu falei agora há pouco, produtivo, tudo isso tem que gerar rentabilidade, porque senão a sustentabilidade não consegue evoluir. Se você ser sustentável para ser bonito, não vai levar para frente. Então tem que ter rentabilidade no final da conta para ser eficiente. Com isso, a gente enfrenta muitos desafios no agronegócio, né? Não é brincadeira, é muita coisa que a gente precisa evoluir. As tecnologias é o primeiro ponto, né? É relativamente novo, né? Se a gente pensar na história ali que o nosso colega estava passando antes, a indústria puxou esse drive de evolução, mas na agricultura isso ainda é muito recente. Então, tem muita tecnologia chegando, tem muita coisa que o nosso agricultor, que os gringão olham lá e falam assim, mas isso não vai funcionar. Então, é desafiador falar de tecnologia. Como é que a gente faz para falar de tecnologia de forma simples? Como é que a gente faz para ter conectividade? Como é que a gente vai fazer com que as coisas se conectem? Hoje no Brasil é um dos maiores desafios a questão da conectividade. A gente vai ver em telemetria que esse vai ser um dos grandes pontos de evolução dos próximos anos. Porque gerar dados, gerar informação lá na máquina já é ok, isso já funciona, a gente já consegue. Agora, como é que eu faço sair de lá para chegar na propriedade com dados, transformar dados em informação e tomar decisão em cima daquilo? Aí vocês vão ter um papel fundamental para fazer com que a conectividade funcione e vire eficiência de trabalho. Para a sustentabilidade ser realmente efetiva e a gente poder ter recursos viáveis, né? Então, economizar recursos, né? A gente sabe que recursos são limitados, né? A agricultura consome e demanda muitos recursos, então a gente precisa realmente otimizar e usar os recursos de forma adequada e sustentável. Tá ok? Tá aqui? Tô andando muito rápido? Boa, então vamos lá. Se tiver muito rápido, não estou entendendo, levanta a mão, tá? Me desacelera. Aqui eu trouxe essa informação mais para a gente falar de um ponto da evolução dos últimos anos. 2010 para... Está desconfigurado um pouquinho. 2010 para 2021 ali os gráficos são, né? Cada barra ali representa a esquerda 2010, a da direita 2021. De tratores de 140 cavalos... de 75 a 140, aqui no meio nós estamos falando de tratores de 140 a 240, e na direita aqui nós estamos falando de tratores acima de 240. Olha a evolução do tamanho das máquinas. As nossas máquinas aumentaram 10 vezes maior nos últimos 10 anos aí, né? 2010 para 2021 é 11 anos.
Então a gente vê um crescimento muito forte aqui, né, em tratores maiores. O que isso significa? Significa que está aumentando as áreas de expansão, né? Os tratores de médio porte também crescem e baixa um pouco dos tratores de menor potência. Significa que a agricultura familiar está sumindo? Não, ela está demandando máquinas maiores também. Então, significa o quê? Que a velocidade de trabalho no campo está precisando de potência. A gente está usando implementos maiores, plantadeiras, escarificadores, pulverizadores, para a gente fazer o trabalho mais rápido, porque eu tenho que tirar soja e botar o milho e safrinha rápido. Eu preciso colher mais rápido, eu preciso plantar mais rápido. Então, máquinas maiores estão sendo, sim, uma tendência dentro desse segmento que a gente está trabalhando. Aqui é um dado de tratores, mas serve também para plantadeiras e para colheitadeiras. Se a gente olhar tamanho de pés de plataforma, segue uma tendência muito semelhante. Mas não é só no tamanho dos tratores que tudo vem crescendo. A parte digital e tecnológico vem subindo na mesma proporção, porque essas máquinas crescem em tamanho e em tecnologia. E aí essa parte de telemetria, a parte de tomar as decisões começam a ser pontos essenciais dentro de um equipamento. Por quê? Porque o cara quer assistência remota já. Porque o cara quer monitoramento em tempo real. Isso já não é mais uma coisa de outro mundo falar. Hoje nós, dentro da empresa, temos áreas, o nosso colega, o Auri, né, que você citou antes, trabalha com a área de pós-vendas dentro da CNH e já consegue, dentro dessa estrutura, ter um mecânico dentro da loja olhando o que o trator está fazendo numa fazenda a 450 quilômetros no interior de Tocantins. É possível que um mecânico em Curitiba consiga monitorar uma máquina aqui no interior de Francisco Beltrão, no interior de dois vizinhos, lá em Pranchita, onde que mora a minha família. Então, o que isso dá para a gente? Mais agilidade, dá mais confiança, porque você pode, inclusive, antecipar uma quebra. Então, você consegue, com isso, ver, por exemplo, que o filtro do ar vai entupir daqui 2 horas e mandar uma mensagem para o operador, falou, para que vai dar merda, para que senão você vai fundir o motor. Isso através do monitor com telemetria. Então, assistência técnica remota, isso já é realidade. É difundido? Não, está começando, está evoluindo. Vocês estão no lugar certo e na hora certa. Vocês vão pegar a curva de ascendência disso muito forte. Então, esse curso tem uma assertividade nesse momento espetacular. Então, vocês estão de parabéns por botar o curso nesse viés, porque, sem dúvida, é onde que a gente vai ter mais necessidade de mão de obra no futuro. Para ter monitoramento em tempo real e tomar decisão, para você poder olhar uma informação e falar assim, cara que está no pulverizador, operador do autopropelido, para de aplicar que a umidade baixou de 60% e não vai ficar bom. Para de aplicar porque você está jogando o insumo fora. Então, isso é tomar decisão em tempo real. É aí que o negócio vai fazer diferença e onde nós vamos conseguir esticar a produtividade com o item que eu falei antes, que é otimização de recurso. Como é que otimiza o recurso? Não jogando fora. É caro usar o insumo. Então, a gente precisa otimizar isso e aqui a tecnologia, a telemetria vai ajudar a gente nisso. Só deixa eu calibrar um ponto aqui. Telemetria, tá claro na cabeça o que é telemetria? Mais ou menos? Quem assiste Fórmula 1 aí? Tem pouco que você gosta de Fórmula 1, né? Não tem mais Barrichello, né? Para nós tirar sarro. Quem assiste Fórmula 1 lá, ou tem curiosidade de ver quando tem aquela cabininha lá com um monte de TV lá e gráfico, aqueles caras lá com fone, aqueles engenheiros olhando para as telas, e os caras passando aqui nas costas deles, nem estão olhando para o carro, né? Eles só estão olhando na telinha lá e o carro lá detonando, 300 por hora, 250 por hora, entra na curva moendo, e o cara está só olhando a telemetria do carro. O que ele está vendo? Daí um pouco ele puxa o rádio e fala, piloto, diminui a tua frenagem na saída da curva porque o teu freio do lado direito está superaquecendo. Ah, tá de brincadeira. O freio do lado direito do pneu que está andando a 300 por hora está superaquecendo, tu vai me falar isso? É a telemetria em ação. O cara consegue ver em tempo real que a frenagem da saída da curva está dando um aquecimento no freio. Isso levado para o nosso mundo é o cara olhar para um trator de dentro de uma sala e falar assim, para o trator porque você está com o rolamento da transmissão superaquecendo. Você está com o óleo da transmissão 15% acima da temperatura normal e vai estourar a transmissão. Então, essa telemetria aplicada no nosso mundo. É como uma máquina pode ser monitorada e servir, além dos fatores agronômicos, também mecânicos, né? Ok?
E o nosso sonho, né, de trabalho, para onde a gente está andando, né, em uma foto, numa imagem, já faz paralelo com a apresentação anterior aqui, gente. Vocês já viram isso na última apresentação, que é a fazenda inteligente, né? Onde o agricultor, né, ou que pode ser a nossa agricultura 4.0 aí, né, ou 5.0 daqui a pouco, vai poder monitorar, todos os equipamentos estão conectados numa nuvem. A gente tem dentro da New Holland o nome comercial de PLM Connect, né? PLM é o nome que a gente dá para a parte de agricultura de precisão da nossa marca. E ele vai estar monitorando dados agronômicos, ele vai estar monitorando a parte de operação, que eu acabei de falar para vocês um pouco do exemplo, e vai levar essas informações para uma central, e dentro dessa central poder tomar a decisão. Então, o agricultor pode analisar, tomar uma decisão em tempo real, assim como pedir um suporte, assim como, se ele permitir, né, toda a questão dos dados são protegidos, ele permitir que a concessionária monitore também, poder ver a máquina operando em tempo real. Isso é verdade e é efetivo, já funciona. Então, é totalmente difundido? Ainda não, tem muita coisa para a gente evoluir, mas é o caminho que se está andando, que aqui principalmente é tratar o nosso negócio como empreendimento, né? Como um negócio realmente não mais como uma área agrícola totalmente isolada, mas uma área industrial, um empreendimento onde você monitora. Você tem KPIs de análise, você tem números para analisar e você toma decisões em cima de números, não mais em cima de achismo, né? É uma fazenda inteligente. Bem, e a conectividade no agro é fácil? Não. Para aquilo lá acontecer, para aquela fazenda lá realmente ser efetiva, a gente vai ter que pedalar, vai ter que andar alguns caminhos aí. Quais são os desafios que a gente enfrenta hoje? Principalmente infraestrutura. No Brasil, a gente tem, que é o segundo item, uma dimensão de área gigantesca. O nosso país é um país continental, então a gente tem lá de Uruguaiana, no extremo sul, até Palmas, no Tocantins, até Rondônia, lá em cima, nós temos muito chão. Botar toda essa área embaixo de uma rede de cobertura de sinal extremamente desafiador. Para a gente ter telemetria e tomar decisão em tempo real e fazenda conectada, tem que estar conectado, né? Então, mas se a máquina sair numa zona que não está conectada e daqui a pouco ela entra, ela descarrega os dados? Sim, ela descarrega, ela vai mandar. Ou ela trabalhou o dia todo fora da área de conexão e à noite ela chegou na sede tem Wi-Fi, tem sinal de celular, ela conecta? Conecta, vai descarregar as informações. Mas não é mais tempo real. Aí você tem dados em tempo, digamos, atualizados, mas não em tempo real. Porque a ideia não é mais olhar no retrovisor, né? Hoje você olha para o retrovisor, a gente olha para informações, uma análise de solo, né? Se não trabalhar com análise de solo, você faz o quê? Você olha para aquele solo com uma foto do que aconteceu, né? Você vê a análise de como ele está. Mas com tomar decisões em tempo real, é você poder olhar para frente e tomar decisão em antecipado. É antecipar a situação. Então, infraestrutura é desafiadora por isso. Porque a gente precisa evoluir essa questão de conectividade. Existem projetos, e aqui eu vou citar o nome de um que é bem legal, que é o Conectar Agro, que é um projeto, vamos falar assim, político-empresarial, foi algumas parcerias de empresas, vamos citar aqui CNH, Stara, Jacto, a GCO, não recordo agora, a GCO acho que também, entraram num consenso e estimulando e trabalhando em conjunto com o governo para a conexão nesses interiores, para poder levar essa conectividade para essas áreas rurais. Para isso, tem uma série de ganhos, não só ganhos em máquinas, mas em ganhos culturais, né? Você imagina uma escola do interior do Tocantins poder ter acesso à internet. Isso é ganho, evolução para a sociedade. Mas ainda é desafiador, tem muita coisa para evoluir nisso. Tem projetos mais disruptivos. Vou citar o exemplo aqui do Elon Musk, criador da Tesla, né? Ou também da Xter, não sei o quê, SpaceX, que tem o Starlink, né? Que é um sistema de satélites de baixa altitude, onde você cria uma rede de conexão e vai conseguir ter internet, né, distribuída por toda a face. Não sei se ainda é funcional, mas é um projeto disruptivo. Vamos ver, né? Seria espetacular para a gente conseguir ter essa questão das infraestruturas atendidas.
atender a necessidade do agro e ter, por exemplo, número de sinal ali, atuar um 4G através de antena, ter bitola de cano para a gente passar dados, né? Vamos pensar aqui num açude onde que a água está escoando, né? Às vezes você tem um volume de água lá que é informação gigante, você coloca um cano de 50 milímetros para passar vai demorar, né? Então você precisa, às vezes, de um cano de 100. E isso é qualidade de sinal, é infraestrutura para poder você ter. Tem muita informação que a máquina está largando o tempo todo, está monitorando temperatura, pressão do óleo, pressão do motor, índice de aplicação, toda a parte de monitoramento do equipamento, a cada 2 segundos emitindo um sinal. Para isso subir para a nuvem e descarregar depois, também precisa de muita velocidade. Então, você precisa também não só ter a cobertura, mas precisa ter cobertura de qualidade. Com isso, a gente consegue, como benefício, ter menor custo operacional, tomar decisão em tempo real, aplicação de defensivos. Eu já citei todos esses exemplos aqui, correção de solo, né? A gente viu agora há pouco, né? Como isso é possível, né? Taxa variável, toda aquela parte de análise em tempo real, podendo ser tomada essa decisão ali e sendo mais eficiente no uso do insumo. Para a agricultura digital, o que a gente espera que ela vá trazer? Uma produtividade melhor, né, maior produtividade por área, por metro quadrado, isso eu acho, sem dúvida, né, claro isso, porque se a gente consegue ter maior qualidade e mais eficiência, a gente consegue aumentar a produtividade. A gente consegue ter uma operação mais fluida, então a gente consegue ter um operador mais antenado com o que está acontecendo, e também se torna um contraponto aqui, né, o operador para lidar com tudo isso vai precisar de muita preparação, vai precisar de muita informação, vai ter que ter muito treinamento. Então, é também um outro desafio da agricultura digital, é ter esse operador preparado para fazer isso. Otimização de área, aí entra muito a questão de sustentabilidade, como é que a gente consegue ser sustentável, né? Otimizando área, a gente tem cada vez áreas mais escassas. Nós olhar aqui para o sudoeste do Paraná, nós já estamos subindo os morros bem aí, né? Tipo, não tem mais muito espaço para onde subir, para onde expandir. Ah, o Brasil tem área de expansão? Tem, mas aí eu não quero nem entrar no tema de discussão desse item, né, que é delicado, né, tem puta, área de proteção, área da Amazônia, nós não precisamos mais abrir área, a grande questão é otimizar o que nós temos e fazer com que o que nós temos seja altamente produtivo, e aí a área degradada, a área de, vamos falar aqui de pecuária, né, de subutilização, é bem oportuno aqui, a gente tem muita oportunidade nesse sentido. Para ser mais sustentável, e no futuro a gente espera com maior assertividade nisso, com soluções agronômicas aí, entre esse time aqui jogando firme, né? Soluções agronômicas, por que que vocês vão ser tão importantes nisso? A tecnologia sozinha não vai resolver. Não, a gente fala, por exemplo, de máquina autônoma já, né? Quem acompanha, quem gosta de mecanização, viu há um tempo atrás ali alguns vídeos, né? Teve lançamento, inclusive, na AgriShow de 3 anos atrás, o trator autônomo, né? A Case levou, a New Holland levou o trator que anda sozinho já. E tecnicamente é possível, ele funciona, ele realmente opera sozinho. Mas vamos eliminar o operador? Não vai eliminar o operador. Tipo, a forma de trabalhar com o conceito do autônomo vai estar muito mais ligado a analisar soluções agronômicas e tomada de decisão em tempo real do que ficar dirigindo uma máquina. Esse é o conceito que eu acho que a gente tem que ter clareza quando a gente fala de máquinas autônomas. E esse futuro pode proporcionar soluções e logísticas muito melhores. Vou citar um exemplo bem besta aqui de logística, que é trânsito de transbordo dentro do talhão com máquina colhendo. Vocês já viram máquina andando e descarregando em movimento, né? Ao mesmo tempo vai descarregando no transbordo. Às vezes o transbordo tem que andar 500 metros dentro da lavoura, socando área agrícola para chegar lá numa descarga. Cara, se você consegue fazer monitoramento de frota, você vai ter solução de logística, né? O transbordo vai saber que a coletadeira vai encher o graneleiro naquele determinado ponto. Ele vai deslocar para aquele ponto, sem precisar ficar andando do lado da máquina em tempo integral. Já acontece, tá? E soluções sustentáveis que vão desde essa parte dos insumos aí que eu comentei até essa parte de as agronômicas, né, que vão facilitar toda essa operação. E aqui eu vou virar um pouco o tema, então, só para fazer um fecho de um parênteses aqui para abrir um novo. Até esse ponto que eu falei aqui das telemetrias, conectividades, tecnologias, tá ok? Discordam? Concordam? Estamos em linha? Daqui a pouco vocês vão me trucar, falar assim, putz, esse cara tá falando um monte de abobrinha aí, né? Agora, não vou sair do tema de tecnologia, mas eu vou entrar num novo,
que vai agregar junto, que é o item de energia limpa. É, falar um pouco de sustentabilidade, falar um pouco do conceito de energia limpa, que é um dos pilares que eu apresentei lá no início da nossa marca, né, no primeiro slide lá, como a gente se posiciona como marca, e aqui é uma aplicação prática disso, já é um resultado efetivo, e está ligado a uma máquina, né, ela é fisicamente representada por um produto, mas ele tem muito mais por trás disso, né, tem muito mais coisas envolvidas, mas o T6 Methane Power, né, o trator movido a biometano, ele é o nosso xodó, digamos, a nossa representação física do que é ser líder em energia limpa, que é inclusive uma das assinaturas que a gente tem lá. E isso já vem de as pesquisas e os trabalhos nessa linha vem de muito tempo, vem já sendo trabalhado com trator movido a etanol, a gente já testou, já trabalhou com isso, aqui no Brasil seria uma baita uma solução, né, tanta área de cana que a gente tem, movido a etanol, né, mas não teve viabilidade técnica para isso, né, gasta demais, bebe mais que um Opala 6 caneco, né, bebe mais que vocês nas festas de agronomia. E olha que bebe, hein. Agora ninguém fala nada, né. Tá bom. Mas enfim, foi já um dos conceitos aplicados, o trator movido a etanol. Depois a gente veio com o conceito de trator movido a hidrogênio. Puta solução, legal, mas o custo de produção de hidrogênio é alto. Você transformar, você produzir hidrogênio, armazenar, deslocar hidrogênio não é brincadeira. Então também foi um projeto que está guardado, está no bolso, está lá em Modena, na Itália, mas o trator existe já também, o conceito de combustão, o conceito de energia nessa linha existe. Até chegar em 2013, o que foi, eu acho, uma sacada muito legal, que é poder olhar para o meio agrícola e ver o que tem lá que sobra, ou que muitas vezes é subutilizado e que pode ser melhor aproveitado. Putz, os resíduos, a biomassa, o resíduo tanto de lavoura, de palha, biomassa, né, vegetal, ou biomassa animal, o dejeto, né, o esterco. Então aí vem as oportunidades, que é fazer o quê? Colocar essa biomassa dentro de um biodigestor, transformar isso em biogás. Então lá em Labelota, essa imagem ali de 2013 é numa fazenda que a New Holland tem em Labelota, na Itália, onde esse trator ficou trabalhando durante muitos anos e validando esse conceito do trator movido a biogás, que na cadeia é muito interessante você poder produzir o insumo principal, seja lá a carne, a proteína, né, ou a cultura, e depois com o resíduo você poder ainda produzir o biogás, e com esse biogás você alimentar uma máquina que vai trabalhar na propriedade e vai gerar ainda a distribuição daquele sólido que ele tinha e o ciclo fecha. Então aí o conceito de uma fazenda equilibrada. Então, eu já vou mostrar um pouco como isso funcionaria na prática. Mas, esse conceito, no início, tinha vários desafios. Vários. O gás é expansivo, né? Ele é muito volumoso. Comprimir gás não é fácil. Você diminuir ele para o tamanho de um botijão ali e colocar numa máquina, gás explode. Então, tem que ter cuidado. Então, teve vários desafios, mas até chegar no conceito em 2017 de um trator que conseguia ser viável com isso. E, 2021, a gente chega com ele no Brasil, com o conceito do trator movido a biometano comercial. Então, esse ano, oficialmente, a gente está vendendo trator movido a biogás. Então, se você quiser um trator movido a biogás, você pode tanto ir no posto de combustível e abastecer no GNV, ou gerar o gás dentro da propriedade e abastecer esse trator dentro da sua própria propriedade sem usar diesel. Além do biometano, a gente tem também um projeto em andamento de tratores elétricos aqui nos tratores de menor porte. Já também é um projeto de eletrificação na locomoção. Então, é o futuro chegando, coisas que vão evoluir também dentro dessa ideia. Mas eu vou focar um pouquinho aqui no biometano, no conceito, né, de por que o biometano foi a tomar a decisão, que eu acho que foi uma sacada legal olhar para dentro da propriedade. E aí, a ideia foi, então, como eu falei, do ciclo você poder reutilizar os resíduos orgânicos, colocar ele dentro de um biodigestor, que vai ter aquela fermentação anaeróbica, vai gerar gás. Esse gás, gente, não é prontamente utilizável, tá? Esse é um ponto importante dentro da cadeia. Se você pegar e tacar fogo na biqueira ali, ele vai queimar, ele queima já. Mas ele tem um monte de resíduo. Então ele tem muito enxofre, ele tem umidade, ele tem resíduos que são prejudiciais à combustão. Então ele precisa passar por um processo de purificação e depois ele pode ser aplicado, então é purificado para depois ser aplicado no trator. Então
esse trator abastece ali e dentro desse biodigestor vai gerar biofertilizante, né? Vai gerar os resíduos que ele aplica de volta na própria propriedade. Então, você cria um ciclo fechado, o que é bem legal. E, futuramente, por que não abastecer a caminhonete? Por que não abastecer o próprio caminhão? Então, é um conceito de uma solução integrada, onde a gente vai poder ter... e aqui entra um pouco do que eu falei da sustentabilidade no viés de econômico também. Então, ambientalmente é bom? É muito bom. O biogás, aquele gás que sai dali, ele tem altos teores de metano, né? Então, o metano é prejudicial, é um gás, né, do efeito estufa. Aí, meus professores que me ajudam se eu falando besteira aqui, tá? Mas o metano é altamente prejudicial à camada de ozônio. É um gás que, quando queimado dentro do processo de combustão, vai se tornar menos prejudicial. Então, a pegada de carbono é muito boa dentro desse conjunto, dentro desse processo. Mas ele também precisa ser economicamente viável, porque ser bonito, você acha que o agricultor vai pagar 200 mil a mais num trator porque ele é economicamente, porque ele é ambientalmente sustentável? Vocês sabem que não, né? Por mais que deveríamos colocar o meio ambiente em primeiro plano e toda essa questão ideológica e discussão, mas se não for economicamente viável, a gente não consegue evoluir, né? Esse é uma premissa. Então, ter essa pegada de sustentabilidade com a economia é essencial para que a gente consiga viabilizar esse tipo de projeto e que essas coisas realmente aconteçam. Então, chega agora oficialmente no Brasil o T6 Methane Power. E eu vou mostrar um pouquinho do vídeo dele aqui para vocês conhecerem um pouco mais da operação. Da terra nasce tudo que nos move. Dela temos brotar movimentos que mudaram a história da agricultura. Nesses mais de 125 anos, olhamos para frente. Sempre em busca de terra fértil para continuar evoluindo. E foi da nossa vontade de seguir em frente que nasceu mais que um trator. Surge um novo segmento no Brasil e no mundo. New Holland apresenta o T6 Methane Power, o primeiro trator do Brasil movido 100% a biometano. Energia limpa, produzida através de resíduos orgânicos da própria fazenda e que agora podem fazer parte de um ciclo mais sustentável. Afinal, nós somos movidos pelo que vem da terra. New Holland T6 Methane Power, movido pela natureza. Então já é uma realidade e a gente acredita muito nisso mesmo, por ser inovador. Ele está gerando sustentabilidade com esses dois viéses, né? O biometano tem eficiência similar ou igual a um motor a diesel. Isso foi um ponto bastante discutido dentro da companhia, né? Que era você ter um trator movido a gás. Para quem anda com carro a gás aí, sabe o que eu estou falando, né? Ou já andou, e que às vezes aquelas engasopadas, né? Dá umas engolidas de caroço, né? Então, isso não pode acontecer no trator, né? Você está puxando a plantadeira lá atrás, daquela... Então, isso é um desafio, fazer isso acontecer. E ele tem a mesma pegada, então ele tem a mesma potência, o mesmo torque. Vocês vão ver a mecanização aí, que torque, né, é muito importante para motores agrícolas, né, para quem trabalha com equipamento, precisa de... não é focado em velocidade, é torque, é força. Então, ele tem essa pegada do motor a diesel e com a redução de até 80% nas emissões de gases, o que é bem legal. Onde que o gás fica, gente? Ele tem cilindros, né? Vou baixar aqui. Ele tem cilindros nessas partes laterais aqui, então, ele não fica solto aqui, ele fica quase como cilindros aqueles de oxigênio. Então, tem cilindros dessa parte, na parte de lá, e também essa bolsona aqui na frente é um reservatório, então por isso que ele é diferentão assim, né? Tem esse reservatório frontal, porque é um dos grandes desafios, ter autonomia. O trator tem que trabalhar 8 horas por dia. Então, se você colocar baixa autonomia, ele vai ter que ficar lá abastecendo cada 2 horinhas, né? O que não é bom para o trabalho agrícola. Então, tem que ter reservatório para conseguir botar para rodar. E ele é conectado, é um trator com telemetria instalada, com base, tudo que eu falei de tecnologia está embarcado nesse bicho aqui. Então, ele tem tudo que é mais tecnológico e mais disponível hoje dentro do nosso segmento de trabalho. Ok? Legal? Bom, estou indo para a reta final aqui, gente. Já sei que vocês estão cansados aí, mas estamos quase no finalzinho aqui. A inovação
para nós é a chave, então, de uma agricultura mais sustentável, e a gente precisa inovar para criar um futuro diferente. Vocês são parte desse futuro, que o meu recado aqui nessa parte técnica é convidar vocês a fazer parte, a construir junto essa história. É, vai ter muita coisa que eu acho que vocês vão ver aí para o futuro de novidade, tem muita coisa legal vindo. Então, vocês, como eu falei agora há pouco, vocês estão no lugar certo, na hora certa, e vão escrever história aí em cima de todo esse futuro da agricultura nossa, né? A gente tem um horizonte espetacular aí. Parabéns por vocês estarem aqui, encararem esse desafio e fazer isso acontecer. Beleza? Dúvidas aqui, gente? Então, eu vou passar aqui para a minha mensagem final. E eu vou me permitir, na minha mensagem final, sair um pouquinho, nos últimos 5 minutos aqui, sair um pouquinho do termo técnico aqui. Falando com o Samuel até, né, do quando a gente começou a discutir esse momento aqui, qual era a pegada, né, dessa aula, né, qual era a pegada desse dia aqui, e principalmente falar, né, dessas inovações, o que está vindo, qual o futuro, para onde as coisas estão andando. Né, um pouco dessa parte técnica, mas também o que as empresas esperam de vocês, o que o mercado de trabalho está esperando do profissional que está chegando agora. E vou falar para vocês, tem muita coisa que vocês vão estar levando e vão estar agregando dessa parte de tecnologia, mas tem muita coisa da parte pessoal de vocês que vai fazer a diferença no futuro. Então, o equilíbrio das duas coisas é essencial para vocês estarem no mercado de trabalho com potencialidade. E aqui eu não estou falando de brincadeira não, gente. Eu vou falar de experiência própria minha nos meus 10 anos de uma multinacional. O que eu vivi lá dentro, o que eu vivo, e conversando com os colegas e as minhas experiências praticadas lá, a parte técnica é importante, muito. Mas você é contratado pela parte técnica e você é mandado embora pela parte pessoal, pelos teus comportamentais. Então, como vocês vão estar dentro deste mercado de trabalho, eu trouxe três caras aqui com 3 exemplos. Para dar uma desbaratinada, sair um pouco da visão geral. Falar deles um pouquinho aqui. Nossa, agora vai ficar difícil de ler, hein? Mas eu vou traduzir porque eu lembro da frase, que o Usain Bolt fala o seguinte: eu demorei 4 anos para correr 9 segundos. Para quem não sabe, o Usain Bolt conseguiu, o primeiro cara que baixou a régua dos 10 na corrida de 100 metros, né? Ele demorou 4 anos para correr correr 9 segundos, abaixo dos 10. Tem gente que treina 2 meses e desiste. Não consegue e desiste. Então, o primeiro recado que eu queria trazer para vocês aqui é: não é fácil. Vocês vão ter muitas barreiras, vocês vão ter que se dedicar muito, vocês vão ter muita pegada e muita força de vontade de vocês para fazer treino, dedicação, aproveitar os momentos aqui, não é só dentro de sala, tá? Aproveitem os desafios que estão ali na fora, participar de clínicas, de laboratório. Tem um dia de campo anunciado agora há pouco aqui. Puta oportunidade de fazer network. Se esforcem, aproveitem esses momentos. Porque é o que vai formatar muito do caráter do que vocês vão enfrentar lá na frente. Então, muito legal essa questão do dedicar o tempo para você e para você evoluir. Treinar, se dedicar. Isso vai ser o que vai levar vocês acima da régua. Quantos agrônomos estão formando por ano só no sudeste do Paraná, hein? E gente pra caramba, hein? Pô, tem campos só na UTFPR, Beltrão, Pato Branco e 2 vizinhos. 2 turmas, né? Aqui semestral, né? Então, pô, a gente entrando e saindo o tempo todo. Tem espaço para todo mundo, mas quem vai se destacar vai ser quem dedicar mais, vai ser quem buscar, quem remar mais. Então, primeiro recado. O segundo vai ser um vídeo de um cara que eu admiro bastante. A gente teve uma palestra com ele lá na empresa o ano passado, e foi bem legal, assim, e eu tomei a liberdade de trazer um vídeo que, inclusive, tá na internet dele, mas que fala um pouquinho sobre um outro fator muito importante dentro de uma empresa. Dá o play para mim, por favor, que acho que não estava no gatilho. O time é aquele que vai dar, vai demonstrar a capacidade de ser um campeão ou não. Não, não depende de uma única pessoa, de um único talento. Obviamente que o sucesso de qualquer negócio, seja de qualquer área, está intimamente ligado à questão da formação de um time, né, de verdade, né, de pessoas que sejam comprometidas com uma causa, que compartilhem seus conhecimentos, que entendam que há uma interdependência entre nós, para que a gente
né, obtém sucesso, mas também empresas de várias áreas, elas se complementam e elas dependem umas das outras. Alguém possa executar uma boa jogada, tem que ter uma reserva de treino aplicado todo dia, né, para que não possa atacar, alguém tem que levantar, alguém tem que passar a bola. Isso é, é o que, assim, ao longo do tempo, construiu essa ideia de que o time é a base do sucesso. Jogar em treinamento, você tem um time preparado, capacitado e tal, vamos chegar lá. Um time, gente. Vocês são um time. Aqui tem um time. Se esse time aqui se unir, jogar um pelo outro e jogar pra frente, vocês vão ser melhores. Vocês vão subir como unidade. Vocês vão puxar a régua da universidade. Vocês vão puxar a régua dos professores. E vocês vão ser melhores e se tornar uma turma diferente. Então, ah, não, mas eu vou estudar por mim só e meu colega que se lasque, deixa ele. Ele é meu competidor. Não, aqui vocês são um time. E se vocês levarem isso como conceito de vida, qual é o maior desafio que hoje nós temos dentro das grandes corporações? Formar times. Eu acabei de sair de um treinamento ontem, ficamos 2 dias trancados lá, não respondia nem o Samuel que me mandava mensagem, fazendo o quê? Treinamento de equipes coesas. Treinamento de time. Colocando todo o nosso time junto para trabalhar em conjunto. E não estava falando de trabalho, não estava falando de comportamento. Então, gente, trabalhar em equipe, trabalhar em time vai ser um dos principais desafios que vocês vão encontrar na vida corporativa, seja ela para você ser professor, seja ela para você ser um empregado, um CLT de uma multinacional, seja ela para você tocar a tua propriedade, para você tocar o teu negócio próprio, você trabalhar com seu pai. Trabalhar em equipe, e eu não estou falando que equipe precisa ter 50 pessoas, às vezes a equipe é 2, 3, mas saber conviver e trabalhar em sistemas colaborativos faz toda a diferença para onde a gente vai evoluir ou para o mercado de trabalho onde a gente quer chegar. Ok? E o terceiro cara, é aquele cara ali, ó. Sou eu mesmo, viu? Eu falo para vocês que trabalhar pode ser divertido, viu? Você pode ter que empinar um trator de 1.000 cavalos na frente de numa plateia. Então, dá de se divertir trabalhando. Então, isso aqui é uma imagem, fiz uma brincadeira aqui, é um show que a gente fazia de máquinas, a gente fazia com esse show itinerante por todo o Brasil e realmente fazia umas loucuras aí nas operações, mostrando algumas, tinha umas brincadeiras, umas dinâmicas lá, mas a mensagem que eu quero trazer daqui é: acreditem no potencial de vocês. Acreditem, o maior incentivador e o maior limitador de vocês está sentado aí. São vocês mesmos. Então, se tem alguém que vai botar a régua, a altura do sarrafo e vocês pular, são vocês. Então, eu era um cara aqui do interior da Pranchita, aqui na fronteira. Quem é do Sudoeste sabe onde fica a Pranchita. Eu sonhava, meu sonho de moleque era andar com máquina, com trator, tá no campo e me criei lá com meu pai, que é pequeno agricultor, e esse era o meu sonho de infância, fazer agronomia e poder trabalhar numa empresa, cara, e as coisas foram evoluindo, eu batalhei muito por isso, eu corri muito atrás disso, teve muita coisa que aconteceu no meio dessa estrada toda, mas, cara, eu pude empinar um trator de 1.000 cavalos dentro da festa do Piano de Barretos, dentro da empresa que eu adoro trabalhar e realizando um sonho meu de trabalhar numa multinacional. Então, quem vai determinar a altura do sarrafo para pular é vocês. Se você sonhar alto, vai suar para chegar, mas vai chegar. Então, suar baixo e sonhar alto, suar pequeno, sonhar grande, dá o mesmo serviço. Então, corram atrás. Minha mensagem final é, gente, vão atrás do sonho de vocês, vocês têm uma vida gigantesca pela frente, aproveitem esse momento, vivam cada momento aqui, porque o futuro é de vocês, beleza? Obrigado, foi um prazer estar com vocês aqui. Um abraço. Cristiano, parabéns. Acho que não tinha melhor fechamento para uma aula magna. Esse era o espírito mesmo para o fechamento, né? Nós vimos muitas coisas técnicas na primeira, nessa segunda fala tua também, né? A gente abre agora para perguntas, dúvidas. Ele equivale a um T7, 180 cavalos. É, porque ele é um trator, o T6, o metano ele não é fabricado no Brasil, ele é italiano. A gente não tem ainda plano de nacionalização dele, mas ele é uma máquina que globalmente está sendo trabalhada nessa potência. Então, no Brasil a gente trabalha o T6 até 130 cavalos, né?
Lá na Europa ele já trabalha o T6 até 180, então ele é o topo da categoria do T6. Eu tenho uma pergunta. Naquele gráfico que você mostrou sobre energia limpa, em 2006 você mostra o trator do Temi, 140-180 cavalos, que está no gráfico, né, os primeiros sinais da energia limpa. Qual que seria a tecnologia que ele tem de energia limpa empregado nele? Aquele Temi era o projeto do trator álcool, que foi testado com usinas e validando o conceito de combustão a etanol. Porque a energia limpa pode ter vários viés. O etanol, por exemplo, é mais limpo e sustentável, é renovável, do que um diesel, por exemplo, né? Que é uma energia mais poluente e mais finita, né? Então, era o primeiro conceito do projeto de sustentabilidade. Eu tenho uma dúvida. Como que... A minha dúvida é o seguinte, como que funciona a medição do consumo desse trator movido a gás? Tem uma forma de medição de consumo ou rendimento, coisa assim ou não? Você fala com o consumo por hectare, por exemplo. Isso, de biogás por hectare ou por hora? Ou... Tem uma conta, metro cúbico ali, eu te confesso que eu não sei a relação agora, mas sim tem uma conta que você faz, inclusive para chegar naquela conta de economia, né, de equivalência, é usada essa relação de quanto equivale um metro cúbico de gás referente a diesel. Eu não sei se dá para te falar agora. Posso, inclusive, depois passar. O Samuel distribui para vocês essa... Mas tem uma conta de relação direta. Mas aí, no caso, a telemetria que faz essa conta em tempo real... Dá... Não, a própria máquina. Ele vai te dar o consumo instantâneo. Ele te dá o consumo instantâneo. E, com a telemetria, você vai conseguir transmitir essa informação. A telemetria, gente, é só um canal, né? Ela é uma linha de conexão. Mas é o trator que vai te dar essa relação. Direto. Então, por exemplo, se um trator a diesel trabalha 10 horas por dia, o do metano vai ser equivalente. Sim, a gente está calculando que esse trator tem autonomia de 8 horas. Vai ser muito variável. Se tu colocar ele, por exemplo, para puxar uma roçadeira no serviço leve, ele vai aguentar 10, 14 horas. Agora, se tu colocar ele numa plantadeira de 10 linhas puxando pesado o dia todo, vai diminuir a autonomia, o consumo aumenta, né? Mas a gente tem... Vai ser equivalente ao dia. A projeção dele é para ser 8 horas diárias. Ainda tem muita coisa para andar nesse caminho. O desafio ainda de autonomia existe, porque armazenar o gás é um desafio dentro da máquina. Qual que é a durabilidade desses motores a biometano? É difícil falar em horas, tá? No projeto inicial dele, ele tem a mesma base operacional do motor a diesel. Então, vamos falar assim, casco, virabrequim, biela, componentes, são para ser o mesmo do motor a diesel. Então, e a durabilidade do motor, ele é muito relativa à manutenção e à usabilidade dele, né? O quanto você utiliza. Eu já vi tratores T7, por exemplo, com 15 mil horas de motor rodando. Também vi tratores T7 com 8 mil horas e o motor ter que abrir. Depende muito da forma que ele é utilizado. Agora, nós não temos nenhum T6 desse aqui no Brasil rodando com cargas longas de trabalho. Mas a engenharia e as projeções de engenharia colocadas nele são para equivaler à mesma durabilidade, até porque os componentes são os mesmos do diesel, né? A questão de risco, por ele estar sendo mexido com gás, o metano, que é altamente inflamável, muito mais até que o diesel, e na lavoura, sei lá, pega um toco, dá no meio do reservatório, tem vazamento, alguma coisa? Boa pergunta. Foi uma das primeiras premissas ali, é segurança, né? Porque é complicado. Mas não, ele tem... não é só aquela casca ali, né? Ele tem dentro um conjunto de botijões, tipo aqueles botijões que utiliza no GNV dos automóveis. Então, não vou falar que não existe risco, né? Risco existe sempre em tudo, né? Mas ele não tem um risco maior do que uma outra máquina, porque aquele botijão, ele é preparado para altas pressões e temperaturas, né? Então, aquela casca de fora, ela é mais estética do que propriamente prática, né? O que está dentro é o que segura, o que mantém ele equilibrado. Okay.
Cristiano, primeiro parabéns pela apresentação e obrigado pela participação. Aquele motor, o trator elétrico que tu mostrou ali para pequeno porte, ele chega a ser totalmente elétrico, ele é híbrido, e a autonomia dele como é que... Não tem ainda, não tem esses dados para a gente aqui de autonomia, eles estão ainda validando. Ele está trabalhando 100% elétrico com baterias. Foi inclusive uma aquisição da CNH agora, do finalzinho desse ano, início desse 22 aqui, de uma empresa que trabalha focada em eletrificação. Chama Monarch, nome da empresa. E ela tem essa pegada de desenvolvimento de tecnologias de eletrificação. Então, ainda não tem esse trator, ele está mais em projetos, né? Então, é bastante novidade ainda, mas é um trator que a gente está olhando mais para pequeno porte. Então, vai ser mais focado nos fruteiros, nos estreitos, nos olerícolas, nos tratores de hortifruti. Então, acho que vai ser essa mais a estratégia de ativação. Muito bem, pessoal. Nós teremos agora, Cristiano, mais um tempo ali fora, né? Nós temos nossos expositores, enfim. Você vai ficar por aí mais um pouco? Fica um pouquinho mais com vocês. Vocês poderão ficar à vontade também para conversarem mais tranquilamente, Cristiano. E até para nós encerrarmos, e como forma de agradecimento por esse momento, Cristiano, eu vou convidar a nossa aluna Camila Moraes. Está aqui a Camila. Para entregar para você uma singela lembrança desse momento. Né? Isso, tirou uma imagem. Um Kodak. Antigamente nós chamávamos Kodak. É Malbec. É Malbec. Boa. Aqui no Sudoeste nós temos produção de vinho, né, Everton? Também. Não tem só. Né? Muito bem. Pessoal, com o encerramento aqui da palestra do Cristiano, nós estamos encerrando o nosso evento. Gostaríamos de agradecer, em nome da UTFPR, em nome da reitoria, em nome da direção-geral desse campus, Francisco Beltrão, e de todos os alunos dessa instituição, docentes, servidores, as pessoas que ajudaram, todos que vocês ajudaram nesse evento, agradecer primeiramente ao senhor Gustavo Portes e ao senhor Cristiano Conte por essas palestras muito importantes que caracterizaram essa aula magna. Esse era o espírito mesmo, trazer também uma mensagem para vocês, né? Eu pensei de novo antes, daqui um ano nós vamos ter o triplo de pessoas, não vai dar para fazer aqui um evento como esse, né? Não vai dar para fazer. E também ao senhor Diogo Colella, né, que representa o CREA, o Dirceu Schenning, da Associação de Engenheiros Agrônomos, né, e ao Cristiano, novamente, que representa o grupo CNH Industrial, né, além da palestra, né, pelas contribuições, pelas parcerias formadas, né, e anunciadas nesse evento. Aproveito também para agradecer todos os nossos patrocinadores, né, Grupo CNH, Copaf, CREA, Cressol, UMIPT, Ítalo Supermercados, Canei Frutas, Mano Manfroy Supermercados. Agradecer também essas mesmas empresas, algumas delas já citadas, que foram parceiras como expositoras aqui para esse evento. CREA, Associação dos Engenheiros Agrônomos, o IDR, SEAB, ADAPAR, UMIPT, Cressol e empresa Agridrones. Muito obrigado por exporem seus produtos e serviços relacionados com agronomia e contribuírem brilhantemente com o sucesso desse evento. Obrigado, Marcelo, pelo suporte. Desculpa pelo início lá, que ele estava sem cerimonial e sacanearam com você. Da próxima vez, nós vamos melhorar. Tá? Então, obrigado a todos pela presença. Muito sucesso a todos vocês. Obrigado pela
compreensão e a paciência, né? Convidando agora todos a se dirigirem ao saguão para desfrutarem mais um pouco do convívio e dos parceiros que estão aqui. Tá bom? A comida... Boa noite.